Muito bem, já estamos ao vivo aqui na TV Jesus Lima, com o programa Gari Ramos, através do YouTube e também no Instagram. Você nos acompanhando a partir de agora, todas as terças, quintas-feiras, lembrando que esta semana, é, excepcionalmente, nós tivemos é, algumas falhas na terça-feira. Éramos para fazermos o programa. Nossos convidados é, testaram positivo. Não foi possível na terça-feira. E nem na quinta também. Mas hoje estamos aqui. Trocamos de horários de horário aí com o Chagas na TV. O Chagas fez o programa dele ontem. E hoje eu estou aqui, ao vivo, na TV Jesus Lima. Lembrando que esse programa vai ser reprisado às 21 horas é, na Rádio Regional FM. É, o programa Cari Ramos, sempre recebendo a visita é, e a gente entrevistando os políticos, artistas e as personalidades aqui é, da nossa região, é, da Serra da Capivara. Olha, TV Jesus Lima, uma TV que mais cresce aqui no sul do Piauí, lembrando a você que queira estar conosco, participando, é, patrocinando o nosso programa, nós nos convidamos aí a juntar-se a nós, viu? Junte-se a nós e juntos seremos mais fortes. Portanto, você que queira estar participando do programa, é só ligar no 98106... 7820, falar com o Cari Ramos aqui, que a gente vai fazer uma parceria super bacana aqui no nosso programa. Eu quero iniciar o programa agradecendo mais uma vez os nossos colaboradores, pessoal que ajuda demais a TV Jesus Lima e o programa Cari Ramos. Agradecer aqui o lojão e mini loja Fatilu, é, agradecer nossos parceiros aí, nossos amigos colaboradores, Gedeon e Dona Maria do Caro Agradecer ao Orlei de Turismo. Orlei de Turismo, viagem com conforto e segurança. Pode confiar, com certeza, é uma viagem tranquila. Agradecer também ao Mercado Popular. Nosso muito obrigado a RR Dias Construções, o Clube Popular. Organização do Cleiton e da Amanda. Vira Mix, a melhor opção para a sua casa. Tudo em um só lugar. Agradecendo aí o apoio do Edivaldo Vira. Posto Rocha, Lotérica Trevo da Sorte. E Torres Empreendimento. Organização do Diogo Soares de Jurema. Muito obrigado também a Gilmel Bilhares Jefferson. Organização do vereador Gilcinho. Gilcinho, um abraço para você e para toda a família. Também junto conosco, Rafael Alves. Nosso muito obrigado ao Rafael e família. É, lembrando a você. Que nós temos também os colaboradores dessa TV que está aqui ao meu lado. É, agradecer aí todos que colaboram com a nossa adquirir para adquirir a nossa, a nossa TV aí, ó, o Thiago Ramon, o Arilson Romão, Márcio Ribeiro, Júnior Rocha, Dr. Jackson Silva e Ramon, Dr. Ramon Macedo. O pessoal que colaborou mesmo para a gente adquirir esta TV aqui, que a gente passa os nossos comerciais da TV Jesus Lima. Tanto no programa Cari Ramos, como no programa Chagas na TV. Olha, estou recebendo, abraçando e agradecendo aqui a visita do jovem cantor Josivan Ribeiro. Ele que é filho do Juvan e de Dona Nelita, é o neto do seu Severin e da Dona Cinha. Ele que é morador aqui da cidade de Anis de Abreu, direto do, do bairro Bela Vista. É aqui próximo da rádio aqui, nós temos esse figura ilustre, né? Eu conheci o Josivan, conheci o Josivan desde pequeno. Josivan é novo, né? Eu cheguei aqui há 11 anos fazendo festas do vaqueiro, e o Josivan já participava das festas do vaqueiro, e era inclinado aí para fazer uns versos, coisas e tal. E vamos receber com boa noite aqui do Josivan, é, é, se comunicando aí com todos os nossos Ouvintes. Boa noite, Josivan, tudo bem? Boa noite, meu parceiro Carlos Ramos. Muito boa noite a você e a todos que acompanham a TV Jesus Lima. Muito boa noite. Bacana. Eu já falei a sua família, né? E você é morador mesmo ali, continua morando lá na Bela Vista, na, na Bela Vista né? Continuo sim. Fiz minha casa lá há pouco tempo, estou morando lá. Que bacana. Eu e o Josivan, rapaz, é apressado, já casou, já formou família. Eu lembro realmente que você era sempre inclinado para as festas. José Ivan, você foi criado na roça. E como foi a sua infância ali pela Bela Vista ali? Me conta um pouco da sua infância. Exatamente, é, Cari Ramos, bem lembrado. Você falou Vamos naquela a gente, a gente é da cultura da roça. É, a minha infância começou que nem você falou, citou aí a, pelas vaquejadas. Eu comecei no ramo de joco desde cedo, vendo meu pai lidar com aquele ramo de cavalos. O ramo do prado, o ramo da vaquejada, o ramo de pega de boi no mato, mandar uma luz especial para toda a vaqueirama também que está nos acompanhando, certeza que estão. E eu comecei desse jeito, comecei como joque. Rapaz, e, e, e a, a, aquela, aquela profissão, sua de joque, eu achava meio perigosa, viu? Como é que foi essa experiência? Você. é porque você era franzininha e ficava mais fácil? Como é que é isso aí? Exatamente, a galera que costuma correr em animal, cavalo de carreira bruta, eles têm antigamente tinha em média de 40 quilos. Hoje em dia, o esporte, como você citou, que é perigoso. É, a galera está colocando profissionais no ramo de 60 quilos. Acima, viu? 55, 60, porque o ramo, na verdade, é, é, é complicado, é perigoso. Mas com fé em Deus, tudo dá certo, né? E aí, você, na verdade, tem um prado na porta da sua casa, não é isso? Lá na Bela Vista? Exatamente, você citou bem. O Prado de Corrida e José Nengo, que já teve 18 festas. Vários artistas da região tocaram lá. É, meu pai foi quem fundou o Prado de Corrida. José Nengo seria quem na, na família? Meu bisavô. José ah, Nengo é meu bisavô. Pai do seu Severo. Pai do seu Severo. Que bacana. E aí, o prado está lá, não é isso? Exatamente. Aí, por causa da, da pandemia, o Prado está com dois anos e pouco que não funciona. Tem gente pa, passa lá e pergunta: ah, vocês não vão fazer as corridas, não? E como é que está a questão do Prado? Aí, já respondendo para a galera que, que está em casa, em rede nacional praticamente, né? Para tá todo o Brasil. Quem quiser acessar, tá ao dispor, né? Aí, respondendo essa pergunta que a galera tinha. Comentar, vinha comentando direto se o prato tinha acabado. Não, o prato não acabou. Em breve a gente vai voltar com força total, com uma mega estrutura. Os boxes lá vai ser bem ajeitado mesmo de cimento. do jeito mesmo que, que é os pratos grandes corrida. A pista vai ser toda planeadinha no jeito. É, vai ter placa, vai ter tudo. Em breve vamos fazer uma corrida lá que vai ter até cobertura da TV Jesus Lima. Eu queria, inclusive, comentar aqui é, uma coisa assim que eu acho bacana. É a questão do fin final lá do, da, da, da pista, né? Como é que faz ali? O pessoal dis dis dispara para o Baixão da Gameleira, entra para Bela Vista, como é que é o negócio lá? Justamente lá tem uns 200 metros, se eu não me engano, de parador, o parque é 300 metros. Certo. Aí sobra, eu acredito que quase uns 200 metros. Mais 200. Aí a, os animais acabavam atravessando a pista. Por isso a gente tem categorias: tem os pé duros tem os mestiços baixos, tem os mestiços altos, tem os puros. Já chegou o correio animal de grande porte lá no tempo que era o tempo da faceira, como não tinha tanta passagem de moto que nem tem hoje, que hoje o carro está transitando para um lado e o outro toda hora, aí fica muito perigoso. A gente estava colocando só animais de pequeno porte, mestiço baixo, pé duro. A gente fazia desse jeito. Agora, usava... Como é que é que vocês vão fazer para colocar o, a carreira bruta profissional mesmo do a alta gente... Ah, bem, bem boa pergunta você perguntou é, a gente tá com um terreno ao lado como você pode ver tem aquela cerca sim, sim. a gente vai abrir aquele terreno completo e vai fazer a volta para que os animais não passem mais direto lá ou pra... seja na final na, na final, da, na final da, da, da pista da pista tem um terreno vai fazer uma, vai fazer uma virada para a esquerda exatamente e entrar para dentro do terreno de vocês. exatamente vai virar para a esquerda e entrar para dentro de um terreno que a gente tem lá Que muito bom. dá mais a faixa etária aí de uns 150 metros de terreno ou ah, mais. Aí não tem como o animal não parar, né? Exatamente. E vamos Afim. gradear também para ficar mais pesado o final. E fica mais fácil do pessoal parar e com certeza é, praticar a, as carreiras. Bom, mas você saiu da, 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 da participação dessa profissão aí e entrou noutra, né? Eu lembro que você tomava aulas ali com o Raimundo do Violão, mandava um abraço para o Raimundo, para a ali também, sempre nos acompanhando. E aí, como foi que foi? É, como é que você se interessou pela música? Você cantou? Como é que é essa história? Desde muito cedo, quando meu pai me levava para as corridas, para as vaquejadas, em Bom Fim do Piauí, São brás do Piauí, e outras que você também fazia locução. Acho que Verdade. você recorda. Nós encontramos bem. muito. Nos encontramos muito. Ali, eu com a faixa etária de 3 anos, meu, meu sonho era cantar. Já era aí desde pequeno. Eu, desde pequeno aí eu fui vendo aqueles esportes, mas eu era encotido mesmo. Era por a festa à noite. Os outros iam para dançar, né? chamar a menina para dançar. Eu não. Eu ia para olhar o cantor à noite cantar. Curiar os cantores. Curiar hein? os cantores. Em Bom Fim do Piauí, você recorda que tinha as festas com tinha, César Adriano e vários outros cantores. As corridas de cavalo. As corridas de cavalo. E aí eu achava muito bonita aquela cantoria. E aí que eu comecei a comecei despertar uma paixão por isso. Por, por, fazer, por cantar, por, por tudo. Que bacana, rapaz. Você é danado mesmo. Então, nós, nós estamos falando com o Josivão, convidei ele para cantar no programa. E saber de você aí, como é que tá, é, estão essa, essas gravações. Você tá, já está com boas músicas gravadas. E saber de você, qual é o sucesso aí que você está. É, cantando qual é a primeira música que vai cantar aqui no, hoje para nós aqui o meu parceiro Jesus Lima vai soltar aqui a surpresa para você pra tem galera. um lançamento aí não tem uma música tem sim tem vamos, sim vamos chegar lá então vamos chamar o José para cantar a primeira música aqui no nosso programa é, regravação de sua autoria mesmo essa é regravação pronto então nós estamos aqui na TV Jesus Lima com o programa Cari Ramos ao vivo no YouTube e no Instagram abraçando aí a todos que nos acompanham por toda a nossa região de abrangência, um forte abraço. E daqui a pouco eu vou mandar os alô, vou mandar os alô aí, quero mandar um abraço para o Aldo, rapaz. O Aldo aqui de Abreu está lá em Teresina. Aldo, eu estou ao vivo, rapaz, não tem como ele atender aqui a sua, o seu telefonema, mas mais tarde a gente se fala, viu Aldo? E vamos então... A primeira música aqui do Josivan, no programa Cari Ramos, na TV Jesus Lima. O jovem Josivan. Quantos anos você tem, Josivan? Tenho 19 anos. 19 anos. O homem está novinho, novinho, novinho em folha. Tem muito futuro pela frente aí. Você gravou uma música com o Ribeiro, né? Gravei sim. Regravei uma música com o Ribeiro. Que bacana. Jesus, vamos ouvir o Josivan Ribeiro Soltai cantando na maestro. TV. Jesus Lima! Sucesso do Josivan! Por meu patrão, São José voa em carnaval vivou, obe Jesus limar. Eu tentei te esquecer, falhei com sucesso. Eu... Até te quero longe Mas meu corpo quer perto Do seu beijo, do seu corpo Você tem um toque que me deixa louco Odeio, odeio, odeio E olha onde eu tô de novo Sabe por que é que tu me tem? É porque tu senta com carinha de neném É porque tu senta com carinha de neném Porque é que tu me tem? É porque tu senta com carinha de neném. É porque tu senta com carinha de neném. Seu João Sibó Ribeirão Jesus Lima. Ramos. Eu tentei te esquecer. Fale com sucesso. Eu... Quero longe, mas meu corpo quer é perto do seu beijo, do seu corpo. Você tem um toque que me deixa louco. Odeio, odeio, odeio. E olha onde eu corro, salve porque é que tu me tem É porque tu senta com carinha de neném. É porque tu senta com carinha de neném. Uh, uh, uh. Salve por porque é que tu me tem? É porque tu senta com carinha de neném. É porque tu senta com carinha de neném. Sabe? Sucesso! Sucesso! São Josima Ribeiro. Ao vivo na TV Jesus Lima. Beleza, Josivan Ribeiro, ao vivo, aqui pelo YouTube, no Instagram, aqui da TV Jesus Lima. Eu já quero mandar um grande abraço aqui para os nossos é, nossos telespectadores. Mandar um abraço para o Neto lá de Hortolândia. Mandar uma boa noite para o Aldo, que é de Anísio de Abreu, está lá em Teresina nos acompanhando. O Hernandes Celulares, lá em São Raimundo Donato. Alô, Hernandes, tudo bem, Hernandes? um abração para você. Forte abraço ao Zé Ferreira, na cidade de Araripina, no interior de Pernambuco. Alô, Zé Ferreira. Alô, Fininha. Tudo bem, Fininha? Forte abraço aí para nossa amiga Fininha. É, abraçar quem mais aqui. O pessoal que nos acompanha. Muito obrigado pela audiência aí. Que é, tem mais gente. O Ebinho, aí também, da, da motorista da saúde, né? Um abraço, Ebinho. Tudo bem, Ebinho? Forte abraço aí, viu? Quem mais, quem mais? O, mandar um abração para o nosso comandante, o delegado aqui, o Franklin. Forte abraço aí também para, para o Sargento 13, né? É o 13. Alô, Cheiroso, o moral, o nosso amigo Júlio César, o moral, aí de São João do Piauí. Tudo bem, Júlio César? Como é que estão tá as coisas aí em São João do Piauí? Ele que é aqui, né? Moral de São João do Piauí. Forte abraço a Tony Ramos, aí em Vaza Branca. Forte abraço aí para meu amigo Denis Cruz, lá na cidade de Itu, São Paulo. Um abração para o Denis Cruz, lá em, em, em Itu, São Paulo. Paulo Júnior, tá bom, Paulo Júnior? Tudo bem com você? Paulo Júnior ali do Bandeira, né? É. é a Cailane já veio, viu, Paulo Júnior? O Chico era para ter feito o programa na terça-feira. Mas é, na terça-feira o Chico testou positivo. O Valmir também era para ter vindo. O Valmir, o vereador de São Brás tentou positivo. A doutora Anitta era para vir ontem. Também positivo. Está todo mundo positivo. Ainda bem que não tem ninguém negativo. É demais, viu? Forte abraço aí. Nossa amiga Joel Bonfim O Maurício em Brasília. A minha amiga Neia do Jorge Andrade Turismo. Roberto Produções, tudo bem com você? Um abraço aí também, Zé Nilton do Baixão Grande, tudo bem, Zé Nilton? mandar um abração para o professor Tiago Peixe. Ô, Tiago, tudo bem? O Anderson no Jaraguá, o Júnior do Lopes em Jurema, é... o Raimundo da Bela Vista, quem mais? Daniel Bazante aí no Baixão dos Santos, minha prima Leide Menezes, um abraço para você. Quem mais? Vai. É... Quem mais? Quem mais? Tem mais gente aqui, rapaz. O pessoal nos acompanha no Diomar. Do Nena, a Invasa Branca, de Omai, o Nena, um abraço para vocês. Bacana, bacana, você aí mandando bem aí. E como é que está aí a agenda de shows? Como é que faz para contratar o Josivan Ribeiro? Beleza, Cari é, Ramos, para contratar o Josivan Ribeiro, hoje é o 981 00 -6373. Número de contato, WhatsApp, viu? Certo, e você, como é que você está fazendo? Está fazendo shows... É... Acústico, tem banda Como é que funciona aí o seu show? Hoje em dia a gente está fazendo o acústico E tá fazendo um projeto com banda também Quem quiser contratar Josvan Ribeiro Você que escolhe Se você quiser contratar acústico A gente vai, que o acústico da gente A gente vende assim, sanfona, baixo, carrom, Dois violões É um projeto, um acústico massa mesmo Bacana, bacana E com banda é, teclado, baixo, guitarra e sanfona. Certo. Me diga uma coisa, você vindo assim da roça, seu pai, seu avô, eles gostam muito de gado, né? E você gosta da gosta da roça, gosta de lidar com os bichos? Vixe, gosto demais. Lá tem um gado, lá, lá tem uns animais que tá doido ali, tira o estresse de todo mundo. Quero é bom mandar, demais, diga Mandar uma alusão também para o Hernandes Celulares Que está acompanhando a gente lá em São Raimundo Nonato. Nato o Hernandes, eu disse para ele vir entregar a motinha aqui Trazer a moto e vamos participar do programa Já está convidado Só você marcar a data, viu Hernandes Que você vem aqui Vamos a ter... a do ele está lá... me mandando mensagem aqui que ele está com a motinha do Persistente pronta. Ele levou a moto. Eu me disse lá, eu estive lá a com a ele lá. Pra, pra dar uma arrumada, tava parada. Tá Era linda, rapaz. Boa. Eu a vi a moto é boa lá, boa. tá linda, linda. E ele tá mandando mensagem para mim aqui para combinar o dia da gente entregar essa moto. Vamos para semana que vem? Vamos, vamos combinar. <laughs> Hernando Celulares. Vou dar uma alusão especial para ele aqui também. Cabinhas e, e também a gente tem ali. Você que quer colocar uma película lá, o Fernandes tem de todo jeito. Capinha lá tem né, os, né, os montes, é de baciada mesmo, viu? E, e eu vi a moto lá do Persistente, ficou chique mesmo, bacanizada. Ver e meinha que só ela, viu, Persistente? Um abraço aí para o Leomar, o Persistente, para toda a família, que também sempre nos acompanha. Isso é, é moral, aí... viu, carinho? Moral, persistente gente... é um cara super humilde, viu? Abração, meu amigo. Super especial para você e para toda a sua família. Que bacana. Deus lhe abençoe, viu? Persistente é bom. Olha, tem muita gente já ligada conosco aqui. Eu falei o pessoal do WhatsApp e agora eu vou dar um alô aqui para o pessoal que está nos acompanhando aqui pelo YouTube, né? O pessoal do YouTube está nos acompanhando aqui, mandando recadinho porque tem os recadinhos do WhatsApp, tem os recadinhos do YouTube, também tem Exatamente. os recadinhos do Instagram. O Luiz, Luiz, é, risadinha. Bora, professor, <laughs> professor Sérgio, daqui a pouco às 19 horas, viu, Luiz? É, João Silva, ô oh, meu amigo, estamos ao vivo aqui. Grande abraço aí para o meu amigo João, para a minha amiga Dora, lá na cidade de Itu, no portal de Itu, lá só com a Smart TV ligada. João, você sabe que você é moral aí, Itu. grande abraço para você, viu? É, Maria do Carmo Soares, boa noite, Cari, boa noite, Maria. Boa noite para Aurino Soares, boa noite. O Aurino Tanque Velho. Também o Arlan Alves, a Meire Lima, boa noite à equipe que faz a TV Jesus Lima. Meire, um abraço para você. Muito obrigado pela audiência. Padre Raimundo Nascimento Nonato, boa noite, parabéns pelo programa. Padre, eu vou lhe trazer aqui também, viu? Vamos combinar. Você conhece bem o Padre Raimundo. Padre Raimundo, pessoa... Mande um alô aí para o Padre. Dá um, padre, um alô especial para o Padre Raimundo, que a gente estava lá fazendo a missa do aniversário da Antes cidade. Antes de ontem, né? Antes na, de aliás, ontem. na terça-feira, não foi, foi na terça-feira. Terça-feira <laughs> terça a gente estava lá, eu estava cantando, animando a missa, e o padre é gente boa demais. Só tem agradecer por tudo, pelas oportunidades e por tudo, viu, padre? Obrigado padre, de coração. Padre Raimundo, um abraço você na Marcar para trazer o senhor aqui. Me diga uma coisa, e, e nas igrejas também você faz também, né? As igrejas que queiram contratar, os festejos, você também faz aí. Exatamente, a, a gente a, faz a, sim. Faz casamentos. Cânticos. Faz a parte do canto da liturgia, a gente faz sim. Faz, Josuão Ribeiro faz casamento, canta. Coisas de casamento na igreja. Aliás, as no Bandeira, missas. nós tivemos no Bandeira também no sábado. Tivemos tivemos Exatamente. aí com o José Ribeiro no sábado, no casamento que eu fui padrinho da Eliane e, e lá do Paulo Henrique, lá no Bandeira. Vou mandar um alô especial para Eliane e para Paulo... Henrique. Paulo Henrique. É, Um Eita. forte abraço para os dois. Forte Parabéns para Meus afilhados. Um Felicidade para vocês, viu? Deus abençoe vocês todos aí, toda a família. Fábio Lima também está comigo lá em Jurema. E Farias e Farias também estão conosco. Vamos cantar mais uma música para esse povo? Simbora. Jesus, mais música na conversa aqui com Van Ribeiro? Puxa. Puxa, é sucesso. Josivan, ao vivo. Alô, dona Lelita. José Josivan. Trabalhando em Vaqueirama José Ivan Ribeiro. Uh. Eu digo assim. E podia ter caprichado, pelo menos no beijo. Devia ter pegado leve na hora de amar. Podia ter falado não ao invés de aceito. Talvez a história da gente não tava onde tá bom de E o que eu dei pra você? Tô... Do que eu tinha pra dar e do que que adiantou nada? Ou você só queria brincar? Se eu não consegui, dormir, não é café, é culpa da morena. Do beijo da morena. Se na balada eu era, não faltou o esquema. Especial pra galera do Recanto Nordestino, em São em Campo Alegre de Luz. Alô, patrão Danilo! Esse bom dia de caprichado, tem menos no beijo. Devia ter pegado leve na hora de amar. o Podia ter falado não ao invés de aceito. Talvez a história da gente não tá rondita. Tá. E o que eu dei pra você? Tudo, tudo que eu tinha pra dar e do que que adiantou? Nada, você só queria brincar. Se eu não consegui dormir, não é café e necotada. É Era, não faltou o esquema. Foi culpa da Morena. Do beijo da Morena. Quer tá vem no na meu vaqueirão? Uh! Olha o swing, olha a pressão. Pra tá cima. Falta o parceiro Caio Ramos. Jesus Lima Rafael ah, Rogério Eita, musicão bom. Sucesso com o Josivan, <laughs> Daqui a pouco tem mais, deixa eu mandar uns alôs aqui Pessoal do WhatsApp Lembrar você que Ontem era para ter feito a festa do vaqueiro São Brás do Piauí, mas A gente queria com pesar é, Mandar aqui Nossos sentimentos aos familiares Do, é, do Gileno Também do nosso saudoso Emílio, foi prefeito duas vezes aí na cidade de São brás Fica aqui o nosso sentimento, aos familiares. E agradecer o convite lá da prefeita Débora Cardoso, do Adalto Damasceno, que nos convidou para a gente estar lá. Não foi possível, por motivo de força maior. E a gente entende. Fica para o ano que vem, tá bom? Que Deus conforte o coração aí da família, aí do nosso ex-prefeito Emílio, né? E todos os seus familiares. Pois está certo. Nós vamos aqui num breve intervalo e na volta tem mais Josivan Ribeiro. Solta aí os nossos comerciais. Vamos faturar. Agradeço ao pessoal que está colaborando com o nosso programa. E você, junte-se a nós e juntos seremos mais fortes. Olha, terça-feira que vem eu vou receber aqui o Telmo Neves. Ele é vice-prefeito da cidade de Fartura do Piauí e empresário também aí. Vamos estar recebendo ele aqui na terça-feira que vem. Alô, Telmo Neves! Estamos lá aguardando aqui. Mercado Popular. Economia no seu dia a dia. Somos correspondente do Banco do Brasil. Administração Clerton Ferreira. Mini Loja Fatilu, A loja da família. Moda masculina e feminina. Material esportivo. Roupas para cama, mesa e banho. Bolsas e malas para viagem. Por Lei de Turismo. Viagens para São Paulo com conforto e segurança. Telefone WhatsApp 89 98106 3669 011 941931616. <laughs> Fátima Baby, o cantinho do bebê. Tudo para recém-nascidos. Moda infantil de 0 a 10 anos. Linha completa de brinquedos. João Fatilu, móveis e eletrodomésticos, guarda-roupas, geladeiras, cama-box, colchões, fogões, TVs de LED, armários, sofás e bicicletas de todos os tamanhos. Gilmel Apicultura, Centrífugas, Inox, Mesa, Desoperculadora, Inox, Decantadores, Inox, Baldes, Inox, Colmeias, Longstrock, Rua Major Jerônimo Belo, 450 no Centro de Anísio de Abreu, Piauí. Telefone WhatsApp 89-98102-1242, Gilmel Apicultura, Organização Gilcinho. E, e já estamos de volta, já estamos de volta aqui no nosso programa Cari Ramos na TV Jesus Lima trazendo hoje a participação do Josivan Ribeiro e a gente mandando alô aqui para a galera que está ligadinha conosco um grande abraço aqui ó, é, para todo esse pessoal bacana aqui do WhatsApp, os amigos também é, da TV Jesus Lima que manda também os seus recados, quem está comigo não está com medo é o Clebão, lá em Campo Alegre de Lourdes, com a família, o bar e o restaurante do Clebão, é Moral, lá em Campo Alegre de Lourdes. Forte abraço aqui, o Aldo, é, mandando um alô aqui, meu amigo Cari, boa noite, meu amigo Cari Ramos, só desejar uma ótima noite para todos os anizenses, principalmente meus compadres e comadres afilhados, meu compadre Everton, o Gilberrone, eita, rapaz, o Aldo é um, um grande vencedor, Aldo, Deus abençoe você, breve nós vamos estar juntos aqui, viu? Tá bom? Dona Iraci, seu Joãozito, João, João Vitor, João Antônio Pedro, Alô, hermano de Goiânia, Cosma em Araraquara, Vila Verde do Minador, Ronielso Vaqueiro, vamos trazer o Ronielso qualquer tempo desse que ele vinha para a cidade de Jurema. Você conhece o Ronielso, né? Sim, o padre já me falou bastante o Ronielso Vaqueiro, viu? Não tive o privilégio de conhecer pessoalmente ainda, mas daqui uns dias, se Deus quiser. Com certeza, vamos trazê-lo aqui também para cantar no nosso Cê programa. tinha falado do Gilberroni, o é um... Sim, outra absurdidade. So, sou fã demais do Gilberroni, sou fã das composições dele e do jeito que ele canta. Vou trazer lo aqui logo, logo. Ótima pessoa, viu? Vamos trazer o Gilberroni aqui. Alô, meu amigo Fernando Cedes forte abraço para você aí no Portal da Galera, e um abração aí também para o nosso amigo Alessandro Cardoso, que vai estar também conosco. Muito bem, vamos seguir em frente com a nossa programação. É, a gente falava da banda, né, que você está saindo com a banda e também acústico, né? Também acústico e com a banda também. Certo. Esse padrão. Quem quiser contratar o show de Josué Ribeiro, a gente tem uma equipe para fazer festas de vaquejada. Você que tem a festa de vaquejada e queira fazer, de corrida, de esquipa ou de carreira bruta, é, a gente tem uma equipe desde o porteiro até o, o que monta tudo, o que vai para o balcão, para o bar, para. Atender as pessoas, recepcionista e tudo. É só a gente contratar. Tem uma, a gente tem uma equipe montada. Pois é, você que quer fazer a sua festa, às vezes está com dificuldade. Exatamente. Fala com o Josivan, que esse, esse esquema de parceria hoje em dia, Josivan, é muito bom. Eu trabalhei muito com o clube. Isso é verdade. Eu fiz muitas parcerias é, com os artistas que frequentava lá. Eu tive lá em Itu, um salão de festa, juntamente com um sócio meu. É o Giló. O Giló, um abraço para você e tu. E nós fazemos parceria às vezes com os artistas. É como diz aquele velho ditado, se um é bom, dois é melhor. É. uma andorinha só não faz verão, né? Não, não faz verão. A gente já viu o ditado, uma andorinha só não faz verão. Quanto mais andorinhas, mais verão tem, é. né? Vamos, vamos mandar um alô para a família. Você casou? Como é que é esse negócio aí? Tá. Casei sim. Não não me oficializei na igreja, eu sou católico, não me oficializei mas ainda, vai se mas oficializar. em breve vou me oficializar. Já está vindo aí minha filha. Que bacana. Sa Sara Emanuele, já é o nome dela. A gente já escolheu o nome. Tá vendo? Sa Sara Emanuele, o nome da. Isso Mandar é o... um alô especial para minha companheira, Fabiola Viana. Beijo. Que bacana. E os seus pais? <laughs> Meus pais. Mandar um alô especial aqui para meu pai, que é o Gilvão, mais conhecido como Severinho. Mandar um alô especial para a Nelita. Mandar um alô especial para a Jordânia. Para meu vô, Severo, minha vózinha, minha tia Marilene, meu primo meu tio Zé, é, que Turma nos apoia. Que apoia né? Todo mundo que nos apoia. Cara, e graças a Deus, nesse ramo, quando eu entrei, eu tive muitos aplausos. Graças a Deus. E a família estando junto, acho a... que não tem coisa melhor do que você receber a... o apoio da família, né? Exatamente. A galera da região me apoiou com as duas mãos. Só tenho a agradecer a galera de Vase Branca, mandar um alô especial para minha amiga Alice. A lista da pousada. Pousada Mãe Dilza. Bacana, bacana. Sérgio Negreiro já está conosco aqui. Daqui a pouco vai estar aqui participando do nosso programa, Sérgio. Olha, é, o Josivan. Josivan, vamos deixar o telefone para o povo que quiser contratar. O telefone é 981 Esse é o número de contato do cantor Josivan Ribeiro. Muito bem. E me diga, e como é que está o seu canal na internet? Você tem um canal aí no YouTube? Como é que está? Quantos. Seguidores, como é que tá a, a, a esse canal? Rapaz, no Instagram eu tô com mil seguidores, mil e poucos seguidores. A gente vai dar um reforçada no Instagram com fé em Deus. Tivemos meio parado não postando tanto vídeo ativo, mas prometo pra galera que vou estar tá postando vídeo direto agora. Vou ativar meu canal no YouTube, vou ativar o Instagram. Quem quiser seguir Josuan Ribeiro, é. Arroba Josivan Ribeiro Oficial. Chegou lá, colocou no Instagram, arroba Josivan Ribeiro Oficial. Procurou Josivan Ribeiro no YouTube, tem. Na TV Jesus Lima também a gente gravou live. Muito bom. É, tem um CD Arcústico que foi gravado no Raimundo do Violão, no estúdio Aldo Foi gravado um, um acústico e tá lá. para quem quiser ouvir, já tem tá esse no arcústico. Já tá lá no YouTube, já tá no lá. Canal. O canal pra tá... galera ir lá baixar, curtir na sua. Vai entrar no canal, Qual... como é que é lá que a pessoa se inscreve lá, procura? Procura Josivan Ribeiro e já aparece o canal. Pronto. Falar em canal. Oficial. Fala em canal. o pessoal, é, pessoal seguir o Cari Ramos aí no Instagram. Cari Ramos Oficial, viu? Olha estamos, aí. Estamos aí no Instagram. Temos nosso Instagram. Aí tá bacaninho. O negócio tá chegando aí. Dormindo seguidores. Olha aí. Estamos chegando lá, né? Devagarinho, sempre. Quero agradecer a todos que me seguem lá no Instagram. Forte abraço aí para nossos seguidores. E não esqueça, não, viu? Vão aí, Cari Ramos Oficial. Vamos seguir o Cari Ramos aí, viu? Tá bom. TV Jesus Lima tá aí, rapaz. Só... Como é que tá? Como é que tá o negócio aí, Jesus? já Tem muitos seguidores aí, ó. É, tá, aos pouquinhos estão chegando lá. É? é? Já passou dos 20 mil? É, no, no YouTube a gente já passou do. Já tá batendo os 21 mil. Certo. E no, no Instagram? Instagram? passamos dos 11 também. Olha, rapaz, o homem pintou até o cabelo aí. <laughs> Olha é. aí, coisa boa. Um lá, uma Cuidado tal, com essas promessas mas... suas, Jesus. Só Essas promessas são bacana, bacana. É, vamos, vamos cantar mais uma aí? Simbora. Vamos, solta mais uma. Solta um tá som aí, aí. Meu maestro. Mais uma moda de Hoje daqui é um maestro aqui, né? É, vamos cantar uma pra gente encerrar daqui a pouco e recebendo aqui o Sérgio Negreiros depois da moda Simbora. aí. Solta o som aí! Sucesso com o José Gizembal! Adeus! Bora! Marcelo! Tudo bem, Marcelo? Eita, canção. Para, não falar, Que solteira cê tá bem melhor Terminamos quase em vinte e poucas horas Já vou dizer, se prepare pro pior quando você o tamanho da sua cama Vai se perder no labirinto do seu quarto Pra onde correr vai parar no nosso passado Vai doer, vai doer, vai doer E pouco a pouco você vai ver o seu sorriso desaparecer uou, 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 uou. Se eu fosse você eu não comemorava Eu no seu lugar eu acho que chorava Que a pouco sua cabeça fria, Vai correr atrás daquilo que já tinha. E eu já vou ter que superar o amor. Vem descendo, vem trabalhando. São o Zé do vê Jesus Lima. Marcelo. Uh -huh. Para o não fala que solteira você tá bem melhor. Terminamos quase 20 vinte e poucas horas Já vou dizendo, se prepara pro pior Porque quando você ver o tamanho da sua cama Vai se perder no labirinto do seu quarto Pra onde correr vai parar no nosso passado Vai doer, vai doer, vai doer E pouco a pouco você vai ver o seu sorriso desaparecer uou, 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 uou. Se eu fosse você eu não comemorava eu no seu lugar eu acho que chorava. Ninguém comemora quando perde o amor. Uou, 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 uou. Daqui a pouco sua cabeça esfria. Vai correr atrás daquilo que já tinha. E eu já vou ter que superar o amor. Correr atrás daquilo que já tinha E eu já vou ter superado superar o amor uou, uou, uou. Eita, sucesso! Josivan Ribeiro, ao vivo! Josivan Ribeiro, obrigado Fica aí que nós vamos cantar a saideira Só uma, só agradecer aqui a galera Portal da Galera o programa está show Aristides Neto, boa noite. Agora estou aqui em Mauá, na casa do meu amigo Salvador e minha cunhada Edneide Alencar. Rapaz, o Aristides viaja. Aristides, um abração para você. Obrigado aí pela audiência, viu, meu amigo? Um abração mesmo aí para a turma de Mauá. Tenho muitos parentes aí em Mauá, viu, Aristides? É, o Rômulo Cavalcante. Opa, sucesso, mano. É o Rômulo, viu? Tá mandando um sucesso para você. Fabíola Viana, meu orgulho. Josivan, esposa. Abraço, beijo, Fabíola Viana, minha companheira. Célia Santos, estamos aqui em Brasília, DF, assistindo o programa Cari Ramos na TV Jesus Lima. Ô Lucélia, um abraço para você. Obrigado, minha amiga. Satisfação estar aqui junto com você. Raimundo França, abraço, Cari, Ô Marabá. Marabá não vê Jesus. Você não deixou o Marabá vir, Jesus? Por quê, rapaz? Convidei o Marabá, moço. É, Raimundo França, Marabá. Marabá, quando fica na frente das câmeras, ele fica nervoso. Ô, Marabá, é verdade? Isso, Marabá. É, a última vez que eu peguei, eu fiz uma filmagem com ele. Não, mas aqui não tem, não tem nervoso, não. Ele, ele, vai, ele vai dar conta aqui. Ele ó. me deu trabalho demais. Era, mas eu vou trazer ele aqui. Era uma falinha de, de um minuto. Foi. E tivemos que gravar em duas horas. Foi. E o homem suou demais. Ficou todo aqui suado. o negócio é como se a gente estivesse em casa. Não, aqui é intimista, viu, Marabá? Você vai vir aqui, viu? Eu Cosma medo, Ferreira. Eu fiquei com medo do homem infartar. Foi. Rapaz. Ixi, oh, não, mano. mas eu, nós dá um, um carmante aqui para ele. Cosma Ferreira, boa noite. Ô oh, Cosma, abração, obrigado. Toda a turma boa aí de é, Araraquara. Um abraço para você. É, estou aqui em Araraquara assistindo vocês, falando aí do nosso querido Piauí. Top de que Deus abençoe. Alessandro Cardoso, repórter de humor. Abraço, viu, Alessandro? Alessandro, gente boa, viu? Oportunidades para os jovens, talentos, ótima iniciativa, viu, Cari? Fabíola Leal, boa noite. Estou assistindo a TV Jesus Lima, aqui em Brasília. Alô, Bonfim do Piauí. A família Leal está lá em Brasília, né? Canal da Lorena também, parabenizando o nosso trabalho. Vamos cantar uma para gente encerrar aqui a Beleza, participação. E Só mandar uma alusão especial para toda a galera que curte a TV Jesus Lima, que assiste a TV Jesus Lima, que curte as minhas músicas, que me apoia. Toda essa galera aqui dessa região bonita, viu? É, quero mandar uma alusão especial para a minha tia Neide do Salão Mãe Filha, Júnior Celulares... Que está com um novo empreendimento, Júnior Celulares aqui no Centro sim, de Abril. Abreu. Sim. Se você tivesse o celular, leva lá. Que e o homem, homem das Frutas. É nota 10. Mandar um alô especial para o Pedro. Ô das Ô, Pedro. Abração para você, Pedro. Mandar um alusão especial também para pousada da minha amiga Nora, Lu Farma e Lu Pousada. Ô, Nora, um abraço para você. E também abraçar a professora Márcia da Binet. Exatamente, que está curtindo essa hora, certeza a que Maura, ela está curtindo. A o Drissé, o Joãozinho. Ô, João. Isso é bacana, né? Agradecer essa galera toda. E ressaltar também que a gente é colega do Tempo das Vaquejadas. Você Sim, incentivou, me incentivou bastante. Você teve com a gente. Lembro que você me mostrava os versos, mandava procurar um, mandava procurar um profissional especializado em Viu, violão. Que era os versos coisa que eu não queria que falar, porque a, a gente, gente é, tem, tem a mulher, já está um pouquinho meio velho. Aí aqueles versos mais nutridos eu passava para. Exatamente. <laughs> então eu passava assim, os versos e. A gente está aí na luta. Lá em, lá em Jurema tem o, tem o Diogo lá também. Aí aqueles versos que eu não costumo falar, porque já passei da, da, da idade, fica meio lutrito, cava meio cabelo branco, cabeça branca. Exatamente. <laughs> aí eu passo para os meninos. Posso João ressaltar um? Pode. Quem ainda lembro. Solta um aí para nós ver aí. Fui menino, fui carreiro, fui tangerina vaqueiro, fui pinhão, fui boiadeiro nas estradas do país. Fui eu um homem feliz, que amou, que foi amado. Sou eu, pastor do gado, e cantando a toada diz. Ei, Eita, carinhão! Trazer o Carlinho Aboiador aqui também com o Paulo domingo, quando vai fazer umas, umas, umas trovas. Aqui vai ter espaço para todos. Vamos cantar mais uma e obrigado Sim, por você ter embora. vindo. Muito obrigado a você Na volta viu? a gente se despede Cante lá Pronto, Aí simbora. na volta a gente se despede do Josivan Pra gente iniciar a nossa entrevista Com o Sérgio Negreiros Depois do Josivan Sérgio Negreiros que tá fazendo aqui Eita canção um Grande torneio A Copa Nordeste A 40ª Copa Nordeste Em Anis de Abril. Daqui a pouco não vamos falar disso Isso aqui especialmente pra minha vaqueirama Toda da galera com o trabalho do Josivan Ribeiro bora Por acaso eu chorar não é para se chatear só quero desamafar a dor de uma ilusão de quem dei tanta alegria que já fiz feliz um dia hoje eu canto em poesias Toda a sua ingratidão Dizem que homem não chora isso depende quando se veio embora a sua grande paixão, a gente tenta esconder, mas sente o peito doer e as lágrimas descer, feito um menino chorar. Quando para de chorar, corre pra mesa de um bar. Tentando desabafar Sua triste solidão à noite no desespero Se abraça com o travesseiro Beijando e sentindo o cheiro Que ela deixou no colchão José Ribeiro, sucesso! Juta o trompé Corre pra saber quem é Pensa ser sua mulher Já chegando no portão quando olhe não vê nada, toma logo aquela e vê que não valeu nada. Orgulho e opinião. Eita, meu vaqueirão, vem descendo, vem trabalhando. Volta outro pé, corre e vai saber quem é Pensa ser sua mulher, já chegando no portão Quando olhe não vê nada, toma logo outra lapada Viu que não valeu nada, orgulho e opinião Quando olhe não vê nada, toma logo outra lapada, Viver que não valeu nada Orgulho e opinião Oi! Casa Agropecuária Espinhedo O patrão Ronan Tá sendo trabalhando O doutor Jackson Silva Clínica New Smile Braço o recado Nordestino Eita coisa Campo boa Campa de Lutz Venha cá, senta mais um pouquinho só para nós se despedir. Quero agradecer demais a sua vinda aqui no nosso programa, desejar muito sucesso, continue nessa pegada. Feliz demais de receber aqui. Eu, a partir de, de, desse programa, eu vou misturar entrevista com cantoria, rapaz. Eu gostei demais. Já vou fazer um convite aqui ao vivo para o Anselmo, para ele se preparar. Se ele tiver preparado, aí terça-feira nós já botei ele aqui, viu? Viu, Anselmo? Anselmo viandante. Aqui é queima-roupa, viu, Jesus Lima? Que não, não dá tempo acaba escusar não, viu? Não tem como correr. Se correr, nós pia. Nós dá marra por aqui mesmo na saída. Vou estar por aqui o nosso amigo Anselmo. Quero agradecer demais o Anselmo, que é nosso parceiro nas nossas vinhetas aqui do programa, aqui na TV Jesus Lima. E mandar um grande abraço para o professor Valdivino. Grande amigo lá do Barreiro dos Docos, que é o pai do Anselmo, tiveram a rádio lá, e tem um estúdio bacana lá. Eu, Valdivino, estou só esperando você decidir, rapaz. Se você quiser fazer o programa aí do Barreiro dos Docos, já chegou a internet cabeada lá já, Anselmo? Hã? Já tem lá? Então, o Valdivino está só, estou só aguardando o Valdivino. A hora que ele quiser fazer do estúdio lá, pode usar o estúdio aí à vontade. Eu estou fazendo na minha casa em Jurema. Toda tarde, bacana, rapaz. Vicei de um jeito. De vez em quando a mulher leva uma águazinha lá, um cafezinho, eu vou na cozinha, é, é bom demais, né? Exatamente. Pois é, obrigado por você ter vindo, rapaz. Eu que agradeço, viu, pelo convite. Muito, muito feliz em estar aqui hoje, Marcana, no programa né? Cari Ramos, na TV Jesus E Lema. deixa o seu abraço aí para quem você quiser, para os parceiros, para sua família, aí fique à vontade. Um abração especial aqui para meu amigo Sérgio Negredo, que estou tendo a honra de conhecer, viu? Aqui, isso é sua Sou fã do trabalho dele, grande radialista. Bacana demais. Mandar uma alusão especial para toda a minha família que está acompanhando a TV Jesus Lima. Mandar uma alusão especial para a galera do Recanto Nordestino em Campalegre Luz. Um abraço para Danilo, para minha tia Lúcia, para Daniela, para Gilberto, para toda essa galera. E em breve estaremos lá, né? Com certeza. Já que você falou em Campalegre, quero mandar um abraço para o Paulo Rogério, popular Paulo Boca. E também para o Valdir que é o intendente de esporte, lá em Campo Alegre de Lourdes. Um abraço lá para o Galego, para o Kleber, para o Alex da CAUEB TV. Alex, sempre nos recebendo bem. Estive lá domingo, forte abraço. O microfone não estava muito bom não, né, Sérgio? Dois microfones lá, dando na minha mão lá, mas está bom também, viu? É, a gente deu uma... O Alex tava pagou meio o Oi? O Alex pagou o churrasco. Rapaz, dessa vez não, mas dia 10 eu digo, quando ele terminar de receber toda aquela verba lá que ele está ganhando, eu, nós vamos lá. Mas ele está convidado a vir aqui dia 8. Convidei o Paulo, convidei o Valdir o, o para estarem aqui a semana que vem, no dia 8. Estou contando com a visita deles aqui na próxima quinta-feira, dia 8. Vou convidar também o prefeito, doutor Enilson Marcelo, que é uma grande pessoa. Quero mandar um abraço lá também para o Keninha, lá, que, é da, que também é um grande esportista e tem uma loja de esporte lá. Né? Forte, já fiz o convite também. É, tudo depende da agenda dos homens aí, que os homens estão trabalhando bastante. José muito obrigado. Quero mandar uma alusão especial aqui para um grande amigo de Mande. Caboclo dos Birocas. Mandar um alô especial já para toda a galera de Caboclo dos Birocas. Mandar um alô especial para o meu parceiro Demost, que é fã do nosso trabalho. Mandar uma alusão para meu sanfoneiro também, Pedrinho da Cordeon, que certeza está nos assistindo Com certeza. nessa hora. Pedrinho, um abraço. Pedrinho da Cordeão. Mandar um alô especial para Tisson Ribeiro também. Grande e toda a Toda a sua família, a dona Donizete, seu Adis sua irmã Nicole. A sua esposa também. Alusão especial para vocês, viu? Que bacana. Obrigado. Bom demais. Obrigado, Carinho. Muito grato em vir ao seu programa, viu? Esse foi Josivã Ribeiro. Vamos para o bloco de anúncios. E eu volto já já com Sérgio Negreiros ao vivo aqui no programa Carim Ramos na TV Jesus Lima. Direto de Anísio de Abreu para o Brasil através do YouTube e no Instagram. Não sai daí, é dois minutinhos e estarei de volta. Mercado Popular, economia no seu dia a dia. Somos correspondente do Banco do Brasil, administração Clerton Ferreira. Mini loja Fatilu, a loja da família, moda masculina e feminina, material esportivo, roupas para cama, mesa e banho, bolsas e malas para viagem. Por lei de turismo, viagens para São Paulo com conforto e segurança. Telefone WhatsApp: 89 e 3669 011 oito <laughs> um Fatilo baby, o cantinho do bebê. Tudo para recém-nascidos. Moda infantil de 0 a 10 anos. Linha completa de brinquedos. Lojão Fatilu, móveis e eletrodomésticos, guarda-roupas, geladeiras, cama box, colchões, fogões, TVs de LED, armários, sofás e bicicletas de todos os tamanhos. Gilmel, apicultura, centrífugas, inox, mesa, desoperculadora, inox, decantadores, inox, baldes, inox, colmeias, long -stroke. Rua Major Geronimo Belo, 450 no centro de Anísio de Abreu, Piauí. Telefone WhatsApp 89 98102 1242. Gilmel, apicultura, organização Gilcinho. Muito bem, nós já estamos de volta no Lidiscara, rapidinho. Ó, continue conosco aqui que agora o papo vai ser sobre esportes. É o programa Cari Ramos na TV Jesus Lima, transmissão ao vivo pelo YouTube, pelo Instagram, toda terça e quinta-feira a partir das 18 horas, com, aí com reprise às 21 horas na Rádio Regional FM, a Rádio Janis de, de Abril. Após o programa do Valdeiro de Bigode, o programa Hoje Vai ao Ar, a partir das 21 horas nós estaremos reprisando as nossas entrevistas aqui, as nossas cantorias com o Josevan é, Ribeiro. Olha, é, lembrar você que nós fazemos aqui as nossas entrevistas com os políticos, empresários, personalidades aqui é, da região da Serra da Capivara aqui, tá bom? E você, meu amigo, toda, toda a sociedade aqui, os membros da sociedade, os destaques a gente sempre está trazendo aqui. É um prazer a gente estar tá aqui na TV Jesus Lima, mais de 21 mil inscritos no canal, e, e a gente lembrando a você junte se a nós e seremos juntos seremos mais fortes. olha no nosso programa já esteve aqui ó esse é a vigésima o vigésimo primeiro programa que nós estamos apresentamos começamos novembro dezembro já estamos terminando janeiro hoje semana que vem na terça-feira no dia primeiro nós estamos estaremos trazendo aí o Telmo Neves já trouxemos aqui o Naldo Dodorias, o Wesley Costa o vereador a prefeita a doutora Kailan o radialista Adriano do Rosário, já temos aqui também o vereador, presidente da Câmara de Jurama, o Cris Ribeiro da Trindade, o vereador Bibil. Esteve conosco aqui também o prefeito Raimundo Ney, o cantor Nego Lamas, o Clerton, aí do Comercial Popular. Tivemos aqui também o Oswaldo Assis, aí da, é, também do Recanto Predileto. O vereador Vitor Paixão já esteve conosco. O Dr. Jackson Silva, o Márcio Ribeiro, secretário também de Educação doutor também esteve aqui no nosso programa, doutor Ramon Macedo, Rafael Alves também esteve conosco, a Leidinha, a Leidinaura esteve aqui também conosco, a Maria Vaqueira, o Bigudo Gesso, o Alemão, que vai fazer o concurso à voz, o Chagas na TV, o Rubinho, nosso professor, também já esteve aqui, Bruno Márcia e o Atilson Ribeiro, o Lorinaldo e o Gilcinho, o Ivan Dias e o Fernando Cedez e hoje Josivan, eu estou recebendo, abraçando, agradecendo a presença desse grande comunicador, esse grande esportista, essa personalidade aqui da nossa região, ele que tem um serviço, um grande serviço prestado aqui para todos, para toda essa região aqui através da Rádio Serra da Capivara, através do esporte, um grande comunicador e um grande é, também realizador de eventos esportivos. Nosso abraço, seja bem-vindo. O seu boa noite. Sérgio Negreiro. Um grande abraço, obrigado. Acho que está desligado, será, o Jesus Lima? Está desligado o microfone do meu amigo. Veja, está no, verde, no azulzinho, 11. Aperte aí o trem, deixa eu ver aqui. Pronto, vamos lá. Pronto, agora sim, né? Agora nós estamos no ar. Boa noite, Sérgio. Boa noite, Cari. Boa noite a todos vocês que estão aí na. Na audiência desse programa, quero dizer que é um prazer muito grande a gente estar tá aqui, vindo pela primeira vez aqui. Verão outras, se Deus quiser. Nesse bate-papo gostoso com você, eu que venho acompanhando né, o, o trabalho de vocês através do YouTube, eu sou um, um assíduo, né, a, que acompanho. Que bacana, rapaz. Fico exagerado. Direto um aí o, o trabalho de vocês e é um trabalho muito profissional. Que bacana. E olha, eu queria dizer para vocês que o Sérgio, é, além de ser um narrador esportivo, é um exímio, um excelente também. Ele faz os é, comentarista. Eu, eu tenho acompanhado os comentários do Sérgio lá no, no Campeonato Regional de Futebol de Campo Alegre de Lourdes. Vamos falar daqui a pouco. Sérgio, você é natural de São Raimundo Nonato, né? Nasci, me criei em São Raimundo Donato, é, sou de uma família que talvez seja a maior família e São Raimundo, de né? toda a região, não São Raimundo, a mas da região família, toda, né? A nossa família talvez seja a maior família da região, ainda tem muita gente que não assina com negreiros e é negreiro e legítimo. É, legítimo. E é legítimo. Sou de São Raimundo Donato com muito orgulho. Que bacana. Chega a ser parente do, do nosso padre Herculano Negreiros? Parente. Padre Herculano. Família Negreira é uma família só, cara. Então e você não... tem um pezinho na lagoa de fora. É uma família só, não tem divisão, não. O... Vou fazer a primeira pergunta para o Sérgio. Pergunta que foi enviada pelo ouvinte da Rádio Regional FM, Oswaldo Antunes. Ele disse, me pergunta, cara, pergunto para o Sérgio, ele sendo um grande esportista... É apaixonado pelo esporte. Pergunte a ele qual é o seu ídolo no esporte, qual é o seu ídolo esportivo aí, o grande ídolo do Sérgio Negreiro? Rapaz, eu, eu como ídolo, eu diria que são vários, mas eu tenho um, um carinho muito grande é, pelo Luciano Duval. Luciano do Vale que já nos Saudoso deixou, Luciano. Né, já nos deixou, né, mas eu sempre fui muito fã dele. Era um profissional do mais alto nível, né, o Luciano Duvalo. E eu acompanho você, porque o Luciano realmente deixou saudade. Era diferente, era diferenciado, né? Para mim, o melhor. Do <laughs> Brasil, para mim, com respeito a todos, tem muita gente boa no Brasil, mas Luciano Duvalo realmente foi o melhor. E uma outra coisa, cara, e muita gente acha que, que Sérgio Negreiros é. É, é, é só esporte. E, na realidade, eu tenho o quê? Vou fazer 36 anos de rádio. Exatamente, é isso que eu ia é, falar agora. Né, 36 anos de rádio e a gente faz de tudo. Um pouco. Jornalismo, é, programa musical, programa esportivo. Agora, a área que eu sou apaixonado e a, a, até minhas filhas brincam, né? O pai está na hora de parar, está na hora de deixar o esporte de lado. Eu digo não, meu filha, aqui enquanto Deus me der saúde e força, eu vou continuar no esporte e não posso deixar. É realmente, o, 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 o Sérgio, a gente fica muito feliz de você ter essa essa vontade, essa essa vivência junto aos esportistas. E, e eu sei que no momento você está realizando aqui. A Copa Nordeste de Futebol de Base, aqui na cidade de Anísio de Abreu. Quantas equipes estão alojadas? Como é que está essa programação que termina amanhã? Eu queria que você falasse, ficasse à vontade. Olha, cari, a Copa Nordeste de Futebol de base, ela já está na, na 40a edição, são quase 32 anos de Copa, porque a gente faz geralmente durante o ano a gente faz o, o período de janeiro, julho, dezembro e às vezes junho. Né? Ou Meio seja, você de... essa copa ela é ela é destinada vai para algumas cidades, né? É, ela na realidade ela é realizada no nordeste inteiro. Nós Já fizemos Maranhão, sim. Já fizemos Piauí, já fizemos Pernambuco, já fizemos Bahia, já fizemos Sergipe e já fizemos Rio Grande do Norte. Agora esse ano a gente vai para a Copa no Ceará, Alagoas e Paraíba para fechar a região Nordeste. Que coisa maravilhosa! Eu queria dizer para você que, é, é, que nos acompanha, olha a importância de um evento desse. Um evento que é, é, é realizado em várias partes do Nordeste. Então eu quero parabenizar você, Sérgio, e desejar muito sucesso. E o mais importante, viu, Cari. É que uma copa dessa, ela traz muito dinheiro para as cidades que promove. Anís de Abreu hoje, nós alojamos aqui em torno de 700 pessoas. Olha que coisa. Que estão aqui durante a semana, deixando dinheiro em Anís de Abreu. Estão gastando dinheiro aqui. Não estão tirando daqui para levar para fora. Então, senhor, estão trazendo de lá as reserva para gastar aqui. Estão deixando dinheiro aqui. Então você pergunta amanhã ou depois, Qualquer comerciante de de Abreu, padaria, restaurante, posto de gasolina, enfim, né, tudo, pizzaria, tudo, todo mundo está vendendo demais. Muito vendendo bom. demais. Então esse é o objetivo principal de uma Copa, é trazer para as cidades é, é, essa renda e promover também uma integração entre culturas, são culturas diferentes, são pessoas diferentes. E que traz um custo bem pequenininho para quem promove, no caso, né? a prefeitura. Correto. Faça o seu agradecimento aí a prefeito, ao secretário, se você sei que está tendo o apoio deles, como é que está. Fique à vontade aí, manda o seu. Olha, seu recado. Eu, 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 eu fiquei muito feliz, eu topei com duas pessoas aqui realmente de. Como diria no ditado popular, topadas. Topada, de muita força. O Marcinho da Educação, Nota 10, cara que é o Secretário Mário. O tempo parceiro todo aqui. com a gente, o tempo todo fazendo uma coisa, fazendo outra. Ajudando. Ajudando, presente nos jogos no estádio. O Vanderlan, que é diretor de esportes da prefeitura Correto. também, foi para a capina no estádio, estava um matagal tremendo, ele teve lá dando uma limpada agora o, o, a gente tem que falar eu sou um cara claro que eu não consigo ficar sem falar uma verdade sim eu, eu sou um cara profundamente verdadeiro mesmo né verdadeiro Sérgio. entendeu é, o secretário de saúde é que deixou um pouco a desejar correto porque nós estamos precisando uma copa médica, dessa né? de um apoio muito grande da secretaria lá ontem teve alguns meninos que tiveram corte no rosto Abriu o supercílio. Teve menino que teve uma lesão muito séria no dedo. E não tinha um técnico de enfermagem nem uma ambulância. Para dar uma colaborada, né? É, e foi pedido. Foi, foi pedido, né? foi feito o ofício, ele assinou. Mas nessa, nesse ponto aí, é, é, realmente ficou, ficou tá falho, está falho. Né? Tá falho tá ficou falho. uma lacuna, né? Mas o Sandro também, que foi quem abraçou a competição, foi quem eu primeiro fechei. A prefeitura também. Com o prefeito Ney. Então, eu acho que eu não sei porquê, que o, o, o doutor Ramon não, não abraçou. Não, não a abraçou. Causa. A causa, não abraçou. Né? Mas o resto, graças Porque, a Deus. Porque, na verdade, Sérgio, eu fico pensando, eu vejo, eu, eu passo ali perto próximo ao estado, eu tenho acompanhado ali o seu trabalho, embora eu não tenha ido lá, até peço desculpa. Mas a gente tem falado na rádio todos os dias, né? já faz uns dias que a gente vem falando, vem comentando, desse trabalho que está sendo feito na cidade de Anísio de Abreu. Nós éramos para ter recebido você aqui na terça-feira, mas devido à pandemia, e o nosso convidado de terça era você e o Chico, na, na terça-feira, e o Chico do Gás, ele testou positivo. É por isso que nós mudamos para hoje, porque ontem eu iria fazer a festa do vaqueiro em São Brás do Piauí, que também não foi possível. Mas, é, e amanhã encerra-se tudo, é isso? É, só, só deixando bem claro também, viu, Cari? Correto. Que. A saúde, eu estou falando da assistência no estádio. Sim, no estádio. No estádio, estádio não, você de não futebol. Tá de, não está degenerando. Mas tá. todas as vezes que foi procurado a saúde, eles atenderam da melhor maneira possível. Está certo. Só Já não... vi várias pessoas dizendo, olha, eu cheguei na, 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 no na hospital, saúde. no posto de saúde. Fui bem fui atendido. Fui muito bem atendido. Atenderam muito bem. Então, eu estou me referindo apenas ao apoio do estádio. Não estou falando da saúde aqui, no geral, não. Que fique bem claro também isso. Correto. Viu? Você está só na parte lá do atendimento local. Lá local. No, em loco, local. Né? Não vamos ser é, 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 também é, incoerentes em dizer não a saúde. Não, não. De jeito maneiro. Não é a saúde do município. Você está falando só da questão do, da, do, dos jogos que aconteceram. Que começou no domingo, não foi, Sérgio? Começou no sábado, dia 22. Ah, dia, 22. dia 22. Dia 22 a gente abriu o evento. Nós estamos aqui, viu, Cari? É, pessoas do Maranhão, do Piauí, do estado de Pernambuco, da Bahia e de Sergipe. São pessoas que estão nessa Copa que aqui. Que bacana, rapaz. Muita eu, gente mesmo, né? Eu também gostaria de agradecer muito, viu, cara? E o apoio de pessoas que, que trabalham comigo, como o Eres Silva que está aqui presente, que é um cara... Que não se entregou em momento nenhum, é quem resolve todas as pendências. Não mede esforços, né? Não mede. É um cara que está presente pra caramba em tudo que a gente faz. Então a gente também tem que agradecer, como outras pessoas também. Outras pessoas também. Que certo. Nós vamos só ali no bloco de anúncios. Nós temos que agradecer esse pessoal que colabora com o programa Cari Ramos. Olha, é dois minutos. Você precisa. É, o pessoal que queria colaborar, se junte a nós aí, viu? Para gente aumentar, tá está curtinho o comercial. Eu preciso pelo menos uns 4 minutos. Mas tá bom. Seja bem-vindo você que está colaborando conosco. A gente agradece de coração tá todos esses nossos parceiros. E eu volto com o Sérgio, que ele vai falar. Tem muita coisa aqui, viu, Sérgio? Eu fiz aqui uma apanhado geral aqui. Nós vamos bater um papo bacana aqui ainda com o Sérgio Negreiros. Um abraço aí. Sai daí, não, que eu volto jázinho. Mercado Popular. Economia no seu dia a dia. Somos correspondente do Banco do Brasil. Administração Clerton Ferreira. Mini Loja Fatilu, A loja da família. Moda masculina e feminina. Material esportivo. Roupas para cama, mesa e banho. Bolsas e malas para viagem. Por lei de turismo, viagens para São Paulo com conforto e segurança. Telefone WhatsApp 89 98106 3669 011 941931616. <laughs> Fatilo Baby, o cantinho do bebê. Tudo para recém-nascidos. Moda infantil de 0 a 10 anos. Linha completa de brinquedos. Lojão Fatilu móveis e eletrodomésticos, guarda roupas, geladeiras, cama box, colchões, fogões, TVs de LED, armários, sofás e bicicletas de todos os tamanhos. Gilmel Apicultura, centrífugas inox, mesa desoperculadora inox, decantadores inox, baldes inox, colmeias long stroke. Rua Major Jerônimo Belo, 450, no Centro de Anísio de Abreu, Piauí. Telefone WhatsApp: 89 98102-1242. Gilmel Apicultura, organização Gilcinho. E nós já estamos de volta, Luiz era rápido, para abraçar aqui os nossos é, telespectadores: o Rômulo Cavalcante, sucesso. Ah, quem mais aqui? Tem mais? Mandar um grande abraço aqui para o pessoal que está aí junto conosco: Fábio Leal Soares, boa noite. Estou assistindo a TV Jesus Lima, em Brasília. Alô, Fábio. É, quem mais? A Dalva Santos Silva, parabéns. Josivão, Valmir Santana, show de bola. Jaquel Santana, um abraço, Cari. Ronaldo Vaz Araújo, parabéns a todos pela iniciativa, Josivan Batalhando. Nilmar Ribeiro, grande Cari Ramos. Ô, Nilmar, um abração para você, nosso amigo, nosso parente. Ah, Joarilando Batista de Oliveira, JB, boa noite. Serjão, JB, está mandando um abraço para você aqui. José Feitosa, lá do Acre, boa noite, meu amigo Cari Ramos. Um ótimo programa para você, para todos que estão assistindo o seu programa. Cosma Ferreira em Araraquara, já falei. Maiara Santos, parabéns. O Aurino Soares, grande Sérgio Negreiros, meu amigo de longa data, parabéns pelo seu trabalho no esporte, que Deus continue te abençoando mais. E... Mas me enganou. Ah, pensei que o seu ídolo de esporte fosse o Roberto Dinamite. <laughs> me enganou, é isso mesmo. Ah, Erivan Carvalho, Urica, o oh, Sérgio 10 a Andrielo Ribeiro de Souza Alves, boa noite a todos que faz esse programa. Primo Cari, Ariovaldo Carvalho, Ulrica, de Pilão Arcado, na Bahia. Oh, Urica, tudo bem, Ariovaldo? Um abração para você, meu amigo. Ó oh, pilão vai pegar uma pedreira, hein? Vai pegar a pedreira aí, vai pegar São Lourenço, meu amigo. Os meninos de São Lourenço estão voando. A Andrielo Ribeiro de Souza Alves, Sérgio Negreiro, meu sonho desde criança é conhecê-lo. É só ir lá no estádio, que ele está lá, viu? Tá André Ribeiro é Souza, Bartolomeu Paz, é, do Rosário Paz, parabéns, Sérgio. Pessoal, Gilmar Ramos, Campalé. Ô, Gilmar, você está bom, meu amigo? Um abraço para você também. Aí, para toda a turma boa aí, para o Anderson Antônio pessoal da Rádio Atração FM, viu, Gilmar? Vocês são moral aí também. Sérgio, você narra bastante futebol. E gosta demais. Uma partida de futebol que você narrou, que você não esquece. Foi se assim, marcando para você. Você já narrou muito futebol, né, Sérgio? É, eu, eu, na realidade, tenho mais de 30 anos de narração esportiva, esportiva né? Eu vou dizer uma coisa, cara. Narrar futebol no rádio é, é, é dom de Deus. Pode ter certeza disso, é dom de Deus. É uma coisa... A gente chega foi, a perder, foi. muita gente não sabe, cara mas a gente chega a perder mais de um quilo numa narração de futebol. Hum. Mais de um quilo na é narração de não. futebol. Né? Não é fácil, não. Não é fácil, não. Eu narrei um jogo é, na Copa do Brasil, se não me falha a memória, de 95, 96, Palmeiras contra o 4 de julho no Albertão em Teresina, com mais de 20 mil torcedores no Albertão. Na chuva. Rapaz. Na chuva, sem comentarista e sem pista. Você fazendo, fazendo tudo. Fazendo tudo. Meu amigo já imaginou. Você, na época o Palmeiras tinha uma seleção com o, o Sérgio Goleiro, Roberto Carlos, Cafu, é, Rincón, Edmundo, Evaí. Era uma seleção espetacularzinha. César Sampaio, era um timaço. Um timaço Só jogador era... de ponta. Jogador de, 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 de ponta. Então, eu narrei esse jogo, para mim marcou muito. E um outro jogo também, cara, eu não narrei direto, mas fiz a cobertura: Seleção Brasileira e Letônia, lá no Albertão, em Teresina, onde a gente também fez uma, uma, uma cobertura desse jogo que marcou a minha trajetória dentro da comunicação esportiva. Rapaz, você já fez um bocadinho de coisa, viu, rapaz? Esse é o Sérgio Negreiro. São Raimundo Donato, você sabe que tem muito jogador. Ei, traga as pilhas aqui que o negócio está falhando, está sozinha. É, São Raimundo Donato é um celeiro de jogadores e você destacaria alguns nomes de jogadores, assim que fizeram assim, a diferença em São Raimundo Donato. É, na realidade... É, Cari, eu lancei para o futebol e projetei para o futebol mais de 400 atletas da região inteira, o jogador formado por mim, porque além de, de narrador, além de radialista, você sempre teve da assessoria. Eu sou treinador de futebol formado pela formado. Universidade de Viçosa, Minas Gerais. Você é formado? Sou narrador rapaz. de, oh, ou sou treinador de futebol. Sou formado. Aquilo. Só que, na realidade, a minha paixão sempre foi rádio. Sempre, né? Sempre foi rádio. Eu, eu, eu já tive a oportunidade de ir para TV, na época a TV Antares, lá do Terezinha, que é do conheci. governo, né? Mas eu nunca deixei o rádio e não deixo o rádio. Eu sou apaixonado pelo rádio. E muitos atletas, inclusive hoje, jogadores que estão no Palmeiras, jogadores que jogaram na Itália, jogadores que estão jogando profissionalmente aí no Brasil... Saíram das mãos de Sérgio Negreiro. Passou aí para o seu crivo. Foi, foi eu que lancei e projetei para o futebol nacional. Tem muito, mais muita gente boa aqui de Anísio Abreu, da Jurema. Você deve conhecer o Dárcio, sim, lá da sim. Jurema. Quem projetou fui eu para o futebol. Você deve conhecer o Pardal da Vazia Branca. Sim, Quem também. projetou para o futebol fui eu. Aqui na, no Anísio Abreu também vários jogadores foram projetados por mim e a minha vida é essa é fazer futebol é, é, é projetar é, é, é gastar dinheiro e sem nenhum retorno mas é a paixão que a gente tem a gente é, quando faz com amor quando a gente faz com carinho eu você sabe que eu era apaixonado pelo rodeio rapaz eu pagava até para fazer locução <laughs> no começo moço eita, mas era uma paixão violenta demais e hoje é, mas aí eu fui para o rádio, né? Antes de ir para o eu já fazia rádio. Fiz a Rádio de Convenção a Emula, em Itu, né? fiz a FM90, fiz a Rádio Cidade de Itu. E aí depois vim pela Rádio Imprensa em São Paulo e vim parar na minha cidade de Anísio de Abreu, que foi aqui que, nós nasci, que eu nasci, né? Hoje pertenço de Jurema, pertenço ao cidadão juremense, mas nasci Anísio de Abreu. E aqui nós conseguimos legalizar a nossa rádio. E a gente está feliz e contente por aqui. Muito bem. Você jogou bola? joguei joguei bola e, e, e diga se de passar e não era perna de pau não que posição era, era zagueiro ah zagueiro era, era meu meu forte o meu problema maior cara é que durante a minha trajetória dentro do futebol eu sempre tive um problema de engordar e emagrecer engordava um pouco depois emagrecia então tive problemas com dentro do futebol por Sim. conta disso mas eu era um, um jogador muito técnico era jogador que que batia quando tinha que bater. E parava. jogava bonito quando tinha que jogar. Que jogar né? Então, eu joguei bola muitos anos. Muitos anos. Agora, já faz mais ou menos uns oito anos, nove anos, que eu parei por conta de uma cirurgia que eu fiz no dedo, do sim, pé. Sim. E aí, tive que parar. Tive que parar. É, o, o time que você jogava lá em São Raimundo Donato? Eu comecei no Vila Nova, que era um time do bairro São Félix. Sim. Depois eu passei pelo Londrina, cheguei a jogar no Alto Esporte e joguei depois também algumas partidas, foram poucas, né? Mas joguei algumas partidas pelo time do Londrina, lá de São Raimundo. São Raimundo, né? Que bacana, tá vendo aí, ó? Você que não conhecia, fique sabendo: Sérgio Negreiro foi zagueiro e bom, viu, Jesus? Não é que nem tu, não, que é atacante perna de pau. É, mas eu também já vi uns golzinhos no regional aí, hein? Já fez uns golzinhos, né? Já, se procurar aí quem, quem já fez mais gol, jogador de Anísio de Abreu. Foi o Jesus no Lima. regional aqui de Anísio de Abreu sou eu. Tô Ó, aqui. Jesus. Jogava pra quem, Jesus? Aí no que regional jogou pra quem aí? Você lembra os times? Eu joguei pelo time do, do Gilvan e joguei pela equipe do Barreiro também. Pronto. do Barreiro, a gente foi. Anotou os gols? A gente foi, foi até a final. Foi, a final. Lembro, eu lembro. Eu não anotei che... os gols, mas foi na faixa de uns oito gols, por aí já. Fiz, ah, agora. Jesus! Está vendo gols. aí, Sérgio? <laughs> Muito bem. Ah, não, é, só TV, é não é jogador, só a TV que ele faz, não. É tanto jogadores que, que tem por aí. E aqui do Anísio de Abreu, é, eu me recordo de dois jogadores que foram, inclusive, campeões comigo. Lá em Paulo Afonso, na Bahia, 2003, 2004, nós fomos bicampeões, sub-20, jogando pela seleção de São Raimundo Donato na época. E tinha dois um, jogadores daqui. Um era o Edson, lateral esquerdo, que o, ele deve conhecer. O aqui Edson, de, o Edson de, da de... Rosara. É, o Edson da Rosara, exatamente. É, jogando aqui, na época, jogou também campeão o Darcio, jogou o Pardal e jogou daqui também o Elmo. O Elmo, do Barreiro dos Ducas, é, do Barreiro dos Douglas, tá vendo aí? Né? É, o celcinho também jogou Celsinho, muito tempo comigo, o lateral esquerdo. Lateral então, muitos jogadores também. daqui também passaram, né, pelo, pelo nosso trabalho, e graças a Deus a gente tá aí, hoje tá com um jogador no Palmeiras, tem um jogador meu que trabalhou comigo desde nove anos de idade, hoje tá no Palmeiras, no sub-20 do Palmeiras, ele não jogou a Copa São Paulo porque tá machucado, e tantos e tantos outros jogadores que saíram da escolinha do Sarano Futebol Clube. Quer dizer que você tem a escolinha lá em São Raimundo Donato. Eu trabalho, Cari, não só em São Raimundo, eu, eu tenho um projeto social em São Raimundo, onde a gente trabalha as quatro categorias de base: Sub-20, Sub-17, Sub-15, Sub-13, e mais o principal, o Amador. E trabalho em Bonfim do Piauí, tem um projeto no Bonfim do Piauí, e um projeto muito grande em São Lourenço do Piauí. Muito bom, tá aí. São Lourenço e... que está se destacando né, em, em Campo Alegre, né, São Lourenço que vai enfrentar o pilão arcado no domingo, rapaz, Vai ser um jogão. Inclusive, eu quero mandar um abraço aí é, para todos de São Lourenço, aí, o pessoal de São Lourenço, o prefeito Bira, o vice-prefeito Valdeci, que estavam lá é, na torcida contra a equipe do Sandro. E a equipe do Sandro acabou perdendo. Porque o São Lourenço está com um time realmente levinho, rapaz. Os meninos estão voando. Me disseram que são da Juazeirense. Você está sabendo se é de lá mesmo os jogadores? Da Do onde? São Lourenço, da Juazeirense? Não, Juazeirense não, na realidade, não é nem só o, o, o São Lourenço. Ele tem é. jogadores também em outras equipes. Na realidade, cari, essas equipes que jogaram aí, estão jogando ainda... É tudo jogador de O jogo. regional aí, o nome da cidade é só o nome da cidade. Só o nome da cidade. <laughs> nós só tem lá. São Raimundo Donato. São Raimundo jogou com time caseiro. Foi, isso eu, eu, eu pude ver e, e sou prova disso. Bom, eu, nós vamos chegar lá no Campeonato Regional de Campo Alegre Lula, onde eu mando mais um abraço aqui para o, para o prefeito doutor Eníus, que, que foi realmente fazendo uma diferença no um campeonato de 160 mil reais. Abraçar todo mais uma vez aí o Galego, o Kleber, que estão ali trabalhando junto com o Valdir da Intendência de Esportes, né? Todo esse, é, todos os, os envolvidos aí, o Alex com a Caueb TV, Paulo Rogério aí na, na narração, o Valdir na, fazendo aí também a análise dos jogos. Né? É, a gente manda um abraço para todos eles. Vamos saber aqui, São Raimundo Donato, você que está por lá, como é que anda a construção do Estado Municipal em São Raimundo Donato, você que faz parte do esporte. O Sérgio. Rapaz, aquele estádio ali está difícil. Está difícil. Quanto tempo já está na construção aqui, lá? Meu amigo, eu vou te contar uma coisa. Conte aí para nós. Me disseram ontem, viu, Carinho? Me disseram ontem, uma pessoa me disse que 80% já está pronto. Concluído. Está pronto, está concluído, né? Mas para 100 ainda falta 20%, né? Sim. Andou bem, andou. Mas não chega. O danado aqui é que não chega. Eu estou torcendo... Eu sou o tipo do cara que eu já pedi muitas vezes para ver aquele estádio pronto, para a gente ter o prazer de pisar nele e dizer está pronto, está pronto. Porque não há uma previsão, não há uma previsão. Pelo seguinte, falaram, não, ano passado, não, vamos no, no, no 2021, vamos inaugurar, vamos entregar, não entregaram. Falaram que agora, até o meio do ano, vão entregar. Eu já ouvi dizer que também não vão entregar. Na realidade... Eles conseguiram um recurso de 2 milhões e 500 mil reais. Para fazer um estádio? Uma emenda parlamentar do deputado o senador. E na cabe época, quantas mil pessoas lá? Marcelo Castro, um. Quanto vai caber? Quantas mil pessoas? O dinheiro é bom. Não, aí é para caber em torno de 5 mil a 6 mil torcedores. Agora o problema é que a construtora que ganhou a licitação, ela derrubou 700 mil reais para ganhar. A licitação Aí fica difícil. Né? Aí fica difícil, cara, e construir o um Estado dessa maneira. É por isso que muita gente não acredita. Eu estou acreditando, eu gosto de acreditar. Agora, se você me perguntar hoje aqui, quando vai ser, aí só o homem lá de cima é que sabe. Sérgio, e lá Diga já tivemos problemas de, de cair, antes de terminar, né, já tivemos problemas... É, teve, teve já queda do muro pronto, caiu parte da arquibancada o também. Que perigo, rapaz, isso daí, aí é, Até a arquibancada, Sérgio? A arquibancada caiu uma parte da arquibancada, caiu uma parte do muro também. Segundo eles aí. Já caiu parte do estádio lá. É, né? Segundo os técnicos, Léo, né, eu sou leigo no assunto, que foi o vento que derrubou. Mas se o vento derrubou. Foi assim, né? Coisa mas, assim. Mas se o vento derrubou, Sérgio, imagina quando estiver cheio de gente em cima. Aí ah, imaginou, aí ah, imaginou se tivesse lotada aqui bancada. <laughs> a galera emocionada pulando a vitória da sua equipe, né? E... Aí complica, né? Complica. Você vê, o regional de Anísio de Abreu já vai pro 14 quarto regional e, e em todos esses anos, graças a Deus, nós não tivemos nenhum problema, né? Até a cera que, que, que chacoalharam bastante lá, caiu porque não tinha jeito. Quatro, cinco homens chacoalhando o negócio. Ainda bem que vieram e fizeram né? é, Sérgio, o... me diga uma coisa Além do futebol é, Quais são os outros esportes que você Destaca em São Raimundo Nata? Eu sei que você é apaixonado por futebol Mas São Raimundo, existem outros esportes pra... Sendo praticados lá no momento Não, São Raimundo eu diria que já teve Muitas coisas esporte, falando de Outros esportes, esportes né? São Raimundo já teve vôlei masculino e feminino Muito bom, forte Já teve handball Handball já teve é, futsal muito forte. Hoje continua. Hoje, na realidade, o que funciona em São Raimundo é o futebol de campo e o futsal. Os outros realmente. Hoje, o, o ciclismo, Cali, ele ganhou um impulso muito grande. Ganhou um impulso muito grande em São Raimundo e em toda a região também. O ciclismo. Mas ainda falta muita coisa. Eu acho que falta muita. São Raimundo. É, é, é um celeiro de craques, como São Raimundo, Anísio de Abreu, Jurema, Caracol, São Braz. Nós temos uma região riquíssima de, de, de talentos, mas falta o apoio, falta a estrutura de quadra e de campos para que se possa praticar o bom esporte. Você me respondeu a próxima pergunta, que eu ia perguntar o que está faltando para o esporte de nossa região. Conclua. É justamente isso. É, isso Falta mesmo. áreas onde você possa desenvolver o esporte. Por exemplo, quadras. Vamos aqui começar por quadras. São Raimundo não tem hoje nenhum polo esportivo do município. Nós temos um polo esportivo que é da UESP, que é da UESP, é privado, é, é, é do governo do Estado. Então, nesse quesito, nós estamos ganhando, em Anísio de Abreu, né? É, está ganhando. São Raimundo não tem um estado de futebol. São Estão a... construindo. É, Vamos vamo só a... recapitular aqui. Anísio de Abreu hoje tem. Tem o, o Polo do Baixão da Gameleira, tem o Polo aqui na cidade, né, Jesus? Tem dois, o... dois, aqui tem dois na dois, cidade, tem é a Quadra Sintética. Não, eu ia falar da Quadra Sintética, ia falar da, da Bela Vista, ia falar de Fidalgo. Baixão e também Baixão do Santo Baixão de Minador, Minador. barreira dos docas já né? deu oito tem muito bastante e lá não, não tem esse não tem esse montante de, é o de... Nei o Ney, ele fez um investimento muito alto nessa questão de grama sintética né tanto no município aqui dentro da sede como no interior exatamente Foi uma coisa né? muito boa muito positiva isso é agora bom, o né? que falta viu Carinho? o que falta nisso de abril é o planejamento da prefeitura para montar um projeto de escolinhas de futebol, de futsal, para conseguir integrar a juventude abreulinda, porque, infelizmente, hoje você sabe disso, todos nós que vivemos na comunicação sabemos que não só a de Abreu, mas toda a nossa região e muitas partes do Brasil, a droga tomou de conta. E o esporte seria a saída, né, Sérgio? É, e o esporte seria um dos meios de saída para você, pelo menos, melhorar. Acabar, você não acaba, mas pelo menos melhorar. Pois é, porque a situação aqui, realmente. Aqui em Anísio de Abreu tinha o Gilvan, não sei se você chegou com mora ele, em o São Gilvão, Raimundo agora. Hoje ele mora em São Raimundo, Nonato. Ele era padeiro e, na época, ele. Aliás, ainda ele... eu encontrei com ele recentemente. Ele é madeira, um abraço, Gilvan. Pronto, ele, ele tinha a equipezinha aqui, mas só que não tinha apoio na época é, da prefeitura e tal, e ele acabou indo para São Raimundo. Mas ele tinha uma equipe muito boa aqui, que a gente entrou no Regional e chegamos em fase boa ainda do Regional. E tinha um, uns meninos que jogavam com ele, ele tirava bastante menino aqui desse de Levando para outras caminho, equipes do, de outros e, estados e tinha aí, jog profissionais. Tinha jogadores bons, que ia dar frutos aqui, só que infelizmente ele não tinha condições de manter. Vendendo pão para manter a família. Faltou, faltou um pouco de dele. apoio para o Gilvão, me lembro muito bem. É, e ele acabou, depois que ele acabou saindo, pronto, acabou o esporte. Né, os meninos é, tomaram o Romo aí, que não, não é legal, a maioria. E é que está faltando realmente isso. Tem bastante quadra, tem campo. Está faltando um pouquinho de... Investimento. Pra, pra, investimento para pegar essa meninada aí e botar para jogar bola. Aquele projeto do Zico chegou a ser é, implementado lá em São Raimundo? Chegou, chegou o projeto Zico, ele teve aqui presente Anísio de Abreu também. Foi muito bom. Né, teve Julema, em São Raimundo e outras cidades aqui Julema da região. Jurema também né? foi muito bom o projeto Mas acabou. Zico. Acabou, faltou o apoio das prefeituras, né, da região, e aí acabou o projeto também. Porque, Cari, não adianta, não adianta você pegar duas, três pessoas do município de Anísio de Abreu, da cidade aqui, dizer, não, vamos botar o pessoal daqui, porque é nosso, nosso pessoal. Não adianta pelo seguinte. Primeiro, tem uma questão muito ruim no esporte em cidade pequena que é a questão política o cara que leva deje, muito que pro não lado deveria político. entrar né é leva muito para o lado político então o garoto se ele não tiver uma pessoa de pulso que coloque regras ele não vai ele não não adianta que não pode botar aqui dois cara bom o cara não consegue montar uma estrutura de escolinha Sendo do município, sendo do local Tem que ter alguém de fora Tem alguém de fora Porque infelizmente Acontece muito isso O cara diz, não, vou botar fulano porque votou em mim Vou botar aqui O cara chega lá e joga bola para o menino brincar E aí o menino pinta e borda Dentro de campo, dá tapa num, dá murro no outro Acaba desrespeitando acaba, e, e o cabo não está nem aí Está é. ganhando o dinheiro dele, não está nem aí tem que haver um oh, comandante. Na minha, nos meus projetos, nos meus projetos, isso é uma coisa que eu aprendi com meu pai: é disciplina, regras e obrigações. Na mi, nos meus projetos, meus alunos, nenhum aluno meu chama o outro pelo apelido. É nenhum. Tudo. É pelo nome. Tudo pelo nome. Segundo, nenhum usa brinco. Eu não aceito aluno nenhum meu, em lugar Pronto. nenhum, usar brinco. Senão, então né? a gente tem algumas regras que a gente usa. Isso aqui vem desde a minha infância. Muito bem. José Rebamar de Holanda Ribeiro Ribamar. Sérgio, abraço para você, para sua mamãe, a dona Elma, suas irmãs, que me acolheram nos anos 80. Sinto saudade de toda a sua família. O Zé de Holanda. Quem é essa pessoa aí? Zé de Holanda, aqui de Juliana. Zé de Holanda. A Holanda foi parceiro da gente. Foi... Ele praticamente era lá dentro da casa da minha mãe. E sendo ele aqui. É, que tá dei muito... de novo, sempre teve lá Gente boa, gente boa. Tem o João Bosco, irmão dele também, que é meu parceiro, Gente gosta muito dele. Um abraço, João Bosco, um abraço, José de Holanda. Aí o, G, o, o Jordão, o João Paulo, toda a galera aí da Holanda Som. A Fábrica dos Paredões, também da, aí da HS. É, e também, Loja de Holanda, aí, parceiro do Cari Ramos. Um abraço, José. Quem mais está aqui conosco, nos acompanhando? Deixa eu ver aqui. Andriele de Souza Alves. Sou vinte da Rádio Serra da Capivara, gosto muito. Aí do seu trabalho. Então, um forte abraço para todos vocês. Bom, olha, cari, nós vamos. Cara, tem uma pergunta bem aqui faça do, aí. do Sérgio, lá de Campo Alegre. Faça aí, faça. É, sou Sérgio Kirsten, da Rádio Atração FM de Campo Alegre de Lourdes. Alô, desde, Sérgio! Desde os 12 anos acompanho o Sérgio Negreiro pelas rádios Serra da Capivara. Sou fã demais, mas não o conhecia pessoalmente. Vi apenas uma vez aqui na transmissão do campeonato de Campo Alegre de Lourdes. Gostaria de saber dele, com tantos anos de carreira, qual foi a maior dificuldade na carreira dele e o que mantém ele na luta do, do esporte? Olha, um abraço aí a, a todos aí de Campo Alegre. Eu tenho um carinho muito grande por Campo Alegre de Lourdes, por Remanso. Nossa Bahia. Aquela Bahia, aquela região norte da é Bahia, meu é, carinho. Nós somos irmãos. É, é, aquela, é um, um povo irmão. Eu tenho um carinho e um respeito muito grande por aquele povo ali. Dificuldade, na realidade é você querer fazer como tem que ser feito e às vezes você fica travado ali por alguém que não quer que você faça o que você tem que ser feito. Entendeu? Todo mundo tem isso. Quando você trabalha numa rádio do interior pequena, você acontece muito isso, a sua independência. Só que eu, graças a Deus, diferente de muita gente, eu ao longo da minha trajetória, eu sempre fiz meus programas Sempre fiz as minhas coisas de forma independente. Eu não, não faço coisa para agradar a patrão, eu não faço coisa para agradar ninguém. Eu faço como tem que ser feito. E nesses quase 37 anos de carreira, eu acredito que eu já cheguei a ter problemas com diretor de rádio, com a coisa, duas vezes, duas vezes, inclusive problemas besta. Mas a gente tem essa postura, viu? Pessoal aí que está nos ouvindo, né, está aqui acompanhando pelo YouTube, né, cara? E no Instagram. E graças a Deus a gente tem uma liberdade de expressão muito grande. Esse é o Sérgio Negueira, personalidade, pessoa do bem, pessoa esportista, um grande cidadão. Nós vamos só no bloco mais um bloquinho de anúncio e na volta nós temos mais bater mais um papo para a gente é, interar aqui o nosso tempo aqui. Eu quero agradecer demais já. Não sai daí não. Que é rapidinho eu volto com o Sérgio Negreiro para a gente bater mais um papo. Tem muita coisa boa aqui para a gente ouvir do Sérgio. Mercado Popular, Economia no seu dia a dia. Somos correspondente do Banco do Brasil. Administração, Clerton Ferreira. Mini loja Fatilou, a loja da família. Moda masculina e feminina, material esportivo, roupas para cama, mesa e banho, bolsas e malas para viagem. Por lei de turismo, viagens para São Paulo com conforto e segurança. Telefone WhatsApp 89 98106 3669 011 941931616. Fotilube Baby, o cantinho do bebê, tudo para recém-nascidos. Moda infantil de 0 a 10 anos, linha completa de brinquedos. Lojão Fatilu, móveis e eletrodomésticos, guarda roupas, geladeiras, cama box, colchões, fogões, TVs de LED, armários, sofás e bicicletas de todos os tamanhos. Gilmel Apicultura, centrífugas inox, mesa desoperculadora inox, decantadores inox, baldes inox, colmeias long stroke. Rua Major Jerônimo Belo, 450, no Centro de Anísio de Abreu, Piauí. Telefone WhatsApp: 89 98102-1242. Gilmel Apicultura, organização Gilcinho. Estamos de volta com o nosso programa Karim Ramos na TV Jesus Lima, recebendo hoje o grande Sérgio Negreiros, radialista há 37 anos. Essa pessoa que gosta de esporte, foi zagueirão, jogou futebol e está aqui conosco batendo esse papo. E eu queria entrar aqui agora, Sérgio, aqui, falar um pouco do campeonato regional de Campo Alegre Lourdes. Você esteve por lá, eu também já estive, sempre bem recebido lá pela equipe, a Caueb TV, lá do Alex, lá com o nosso. É, querido narrador lá o nosso amigo também Paulo Rogério sempre lá o Valdir que é um dos intendentes de esporte da cidade de Campo Alegre de Lourdes nos, nos acolhendo um abraço mais uma vez aí para é, nossos amigos lá o Canário o Galego o prefeito Dr. Enilson Marcelo e está chegando aí as, as quartas de finais as, Aliás, as semifinais já foi as quartas as semifinais e as equipes que ficaram classificadas surpreendeu que foram os segundos colocados né o Pote 2 levou aí classificou dele seu arco verde é, Pilão Arcado a cidade também ali de, de Casa, Nova. Casa Nova e São Lourenço foi uma surpresa para você, Sérgio essa, essa composição de, de final para as semifinais foi, foi foi uma surpresa eu esperava ali o título Ficar entre Campo Alegre de Luz e Anísio de Abreu, pelo que eu tinha visto. Eu estava computando, estava nas meu, minhas contas. É, eu queria parabenizar aqui, Cari, o trabalho muito profissional do pessoal da CauEP TV, da atração FM. Falta alguma coisa, ainda falta. Falta alguma coisa. Mas é, é o primeiro um ano também que eles estão trabalhando lá, né? É, é um trabalho, é um trabalho realmente louvável, louvável. Esse Regional de Campo Alegre é uma coisa extraordinária, uma premiação fora do normal. Eu sou adepto do seguinte: eu acho que não, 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 não daria para botar uma premiação desse valor. Nem lá, nem no Regional aqui de Anísio e Abreu. Eu acho que você dá 70 mil para o campeão e 20 mil para o vice, ou 60 ficaria de bom tamanho, mas aí é aquela história. Quem manda é as prefeituras, né? O que, é que se pode fazer, né? Mas é uma coisa impressionante. Com relação às equipes, Cari, São Lourenço montou uma equipe toda de fora, praticamente com um ou dois jogadores de lá da cidade, né? De São banco. e Abreu fez a mesma coisa. Campo Alegre também a mesma coisa. E outros: Piranha, Arcado, Casanova. É, e por aí vai Quem realmente montou uma equipe Praticamente com 100% Caseira. Local, caseiro Foi São Raimundo Donato E os meninos do, São... lá de, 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 de Caracol Me parece que o... mas tem, Não, mas tem... Caracol tinha jogador de fora Tinha de fora Tanto o Beira Rio como o Camarões, Camarões Também, também tinha. tinha jogador de fora Mas tinha menos tinha, tinha menos Agora, para mim, a grande surpresa foi Campo Alegre não chegar à final e Anísio e Abreu não chegar também a essa reta final. Me surpreendeu também, como você tá, está comentando, e estive lá é, domingo passado acompanhando o jogo e faltou três jogadores do Sandro, né? Sandro ficou sem três jogadores nos jogos das quartas e finais e realmente pecou. Os jogadores não vindo, ficou realmente... Essa lacuna. O Divino Aparecido Brasiana está desejando uma boa noite. Estou aqui na divisa do Piauí com a Bahia. Parabéns, Serjão, pela coragem de mexer com o futebol. Mande um alô para meu pai, o seu Louro Braz. Louro Braz, Louro Braz é das antigas. Louro Braz, Braz, cara, é do tempo que se fazia futebol caba ia de bicicleta e de jumento e tempo do é daquele tempo daquele tempo do jumento da bicicleta hoje o caba quer ir de carro e ainda tem que buscar em casa tem que buscar em casa é um... oh, oh. ele faz um, um torneio tradicional todo ano né é o louro o, o louro é daquele da, apaixonado pelo futebol e ele não gosta de quadrinha e o negócio dele é Campo Grande é futebol Campo Grande então ele faz torneios ele faz ele parou um pouco agora por conta também da pandemia, né? Eu, Todo mundo eu, eu parou. Eu acho que eu já joguei, ah. tornei lá né? no Loro Braz. Eu também acredito que sim, porque ali jogou muita gente naquela, naquele campo dele ali, viu? Aqui o WR Lopes, eu não sei se é o nome dele, é isso mesmo, São Lourenço, também fico, é, faltou três titulares. Você vê uns três titulares, então, o Santa! Como <laughs> é? O, o, o WR Lopes, de São Lourenço, dizendo que lá também faltou três jogadores. São Lourenço faltou três jogadores. É, é, mas o time São Lourenço é muito bom. Agora é praticamente todo de fora. É, né? Todo de fora. Eu Agora achei... é um time muito bom. É um time que vai chegar forte para ser campeão. Me encantei com o camisa 10 e o 22, o Gustavo e, e o Diego. Rapaz, os caras são bons de bola. O meio-campo dominou mesmo. Tô, roubaram muita bola do time do Sandro, né? Ali eu acho que foi o ponto realmente que acabou o, pecando aí a equipe. Do Sandra. Mas, Sandro, é a assim mesmo, parabéns pela sua coragem de ter ido até o fim, né? mesmo com as dificuldades, que não é fácil. Né? E por aí vai. Darlan Alves, alô para a galera do Cobrar o Bar. Umburana, Vaza Branca. Turma da Umburana aí, rapaz. Um abraço para vocês todos aí. E time da Vaza Branca também, que não foi bem esse ano, né? No, no campeonato né? do Regional. É, a Voz Branca também. A Fartura e a Voz Branca acho que montaram. A Voz Branca tinha jogador de fora, tinha um pessoal de Fartura do Jurema, era tudo de casa. Agora a Fartura é que tinha praticamente um time só de casa também. Só de casa, né? Muito bem. Então a gente, o campeonato de antes de Abril está vindo aí, Sérgio. Começa dia 14, né? Mandar um abraço aí para o, o, o Sandro Antunes, né? E as inscrições vai até dia, me parece. Até o dia 1 de março, se não me engano, é isso? E aí, você que queria se inscrever, procura a Secretaria de a, a as equipes aqui da Anisé Abreu, fale com o pessoal. E dia 26 está marcada já para começar. Você. Mas, mi, mi, pelo, que eu, pelo que eu vi, acho que eles vão começar o regional e o municipal juntos, a partir de março. Com jogos. Ao... No mesmo dia, vamos fazer mesmo um dia. jogo do municipal na né, preliminar pra abertura, né? É, e depois o um jogo do Regional. Você, com sua experiência, funciona dessa forma, Sérgio? Funciona. Funciona porque é o seguinte, é, Cari, você levando o, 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 as equipes locais para jogar na pra eliminar, o torcedor. você leva a, o, o pessoal das comunidades. Muito bem, senhor. Você botou o Barreiro do docas, vem o pessoal de lá, você botou o Baixão do Santos, vem o pessoal de lá, junta com o pessoal que vem de fora para ver as seleções jogadas no regional, então dá um público bem melhor. Acaba colocando as equipes para terminar no mesmo dia, acho que fica bom, né, Sérgio? É, fica legal. E, e me diga uma coisa, Sérgio. Você, com a sua experiência, 16 equipes é o ideal ou você acha que tem que ter mais? Mas 16 para o regional ou para o municipal? Para o regional e para o municipal, para poder ficar balanceado. É, 16 eu acho até demais. Eu vi falar. <laughs> Em 12 equipes. Municipal e 12. Municipal. E, e, e o e... regional talvez seja 24 equipes. É, né? Mas eu acho muito, né? não seja Sérgio? Demorado, né? É, demorado. Realmente aí é demorado. Eu, eu vou ser sincero, eu gostei da forma como foi feito esse campeonato de, do regional de Campala de Lutz. E começou, Já me parece que foi no 30 de outubro, não foi isso? E já está terminando no dia 10 de, é, do mês de, de fevereiro. Eu achei que foi um prazo bom dois meses e dez. É, um campeonato mais curto. Três mais, meses. É, mais três atraente, meses, dez dias. né? Mais atraente é. também, né? Acho que 90 dias para um campeonato aí municipal, regional, acho que está bom demais, não está não? Eu, eu acho o seguinte, pelo valor da premiação, pelo menos 20 equipes. 20, estaria bom, né? É, ficaria bom. Daria uma maneira. Uma disputa de... mais a, equilibrada, né? É. 20, agora já para 24 já é realmente muito grande. Fica muito grande. Portanto, é, eu quero agradecer demais você ter vindo aqui. E queria que você deixasse a programação de amanhã, você encerrando a 40 Copa Nordeste de Futebol na cidade de Anísio de Abril. Cidade E dizer que a Anísio de Abreu está é, de parabéns aí por aceitar esse convite seus. Aqui já é a quinta edição de Copa que você Nordeste vem, né? que a gente realiza em Anísio de Abril. Eu, eu fiz na gestão do, do Gusto, do Gustão. Gustão. E fiz também na, na gestão do, do Isaac. Certo. Do Isaac. É, amanhã, viu, Carinho, amanhã nós vamos fechar, se Deus quiser, com chave de ouro. Amanhã nós vamos ter quatro decisões, quatro finais, começando às duas horas da tarde com o Mirim. Depois tem o um infantil, juvenil e, finalmente, os juniores. Amanhã saem os campeões de cada categoria vale salientar para você que está nos ouvindo aí através do YouTube e do Instagram que é tempo reduzido não é tempo de 45 minutos tempo cada reduzido tempo. né é o mirim e o infantil só 25 25 e o juvenil e os juniores 30, Por 30 30 bacana bacana e as equipes que estão lá, que estarão lá disputando amanhã você já tem já relação estão jogando agora ah, tão, pra, tá, definição Agora, definição. no Mirim já está definido, no Mirim, que é a categoria menor. A escolinha do Bebeto de Teresina, que é uma escola de referência no Brasil, contra o bolo na rede de presidente Dutra Maranhão. Isso aí é a final do Mirim. Do Mirim. Agora, as outras decisões ainda não estão ainda vamos falar não, dos professores. Ainda. Vamos falar um pouco dos professores que estão aí, o pessoal que veio lhe prestigiar na Copa Nordeste aí, o pessoal de, que está aí. Seu Raimundo do Flamengo, já deve ter ouvido falar já, do seu Raimundo, nós... lá, Raimundo Soares, lá Raimundo de Teresina, próprio Bebeto, temos aí Normando e Nibaldo, que são figuras também carimbadas do futebol sergibano, nós temos aí o pessoal Milênio de Petrolina com o Chico Helder, são várias pessoas de nível que trabalham com esses projetos. Nós temos também o, o Eliton, lá de, de Matinha Maranhão, nós temos o Rodrigo, que hoje é o presidente da Câmara de Vereadores de Baixa Grande do Ribeiro, jovem, mas já trabalha muito tempo com futebol de base. São vários professores de alto nível. Só para a gente é, passar a régua aqui, o Alírio Ribeiro, parabéns, Sérgio, pela sua luta incansável pelo esporte. Alírio, um abraço do Cari Ramos. Se você quiser vir aqui, é a de marca, viu? Estamos aqui juntos, grande Alírio. Eu me lembro quando eu morava em São Paulo. Eu sempre entrava no portal lá era bem recebido. E nasceu da época do Ioc Iocute? Iocute? <laughs> Iocute? Orcute? <laughs> o Alírio é, hoje é quem comanda o site oficial da Copa Nordeste. Muito bom. Ele é quem comanda. Darlan Alves. Alô para galera lá do Cobá, da parte da Umburana. Um abraço aí pro pessoal da Umburana. Pois é, Sérgio. A gente ficou muito feliz de você atender o nosso convite. Quando quiser voltar, as portas estão abertas quando você tiver as suas promoções, vamos é, recebê-lo aqui, vamos abrir espaço, já prometendo aqui em nome do Cari Ramos, em nome da TV Jesus Lima, do, do Jesus, do Rogério. Quero também deixar aberto a rádio, quando você precisar ir, a gente já, você já tem já o nosso WhatsApp, já tem já a nossa programação, e na próxima edição que você passar por aqui, Jesus, tem que estar junto com esse homem, Jesus. É, Ei, vamos estar, tá, vamos estar. Tá, vamos tá. Inclusive, foi um, até um pecado da gente a gente não ter procurado vocês para essa <laughs> questão aí. Mas eu queria agradecer, Cari, agradecer o pessoal também que trabalha aqui nos bastidores. Jesus Lima? Da, né, da, o Jesus. Jesus e o Rogério. Nosso, e o Rogério, né? O trabalho de vocês é um trabalho muito profissional. Eu acompanho, estou inscrito no canal, acompanho os jogos, aqueles jogos que vocês transmitiram dos sim, regionais sim. aqui do Abreu. Estou sempre atento à programação de vocês. Realmente é um trabalho profissional. Tanto parabéns e é disso que a gente precisa, companheiros. Sempre nós vamos estar aí com certeza no junto no regional. Vamos convidá-lo para estar conosco, se Deus quiser. Tá bom? Desde já já fica o nosso convite e parabéns pela Copa Nordeste. Parabéns pela sua grande lida com o seu grande trabalho que você tem pelo esporte. Que Deus te abençoe e você continue assim. Um abraço, meu irmão. Que Deus nos abençoe. Esse foi Sérgio Negreiros, 37 anos de radialista, esportista de nascença, é do berço e a gente agradece o carinho de você ter vindo. Um beijo no coração de cada um de vocês que nos acompanharam. Fica o um abraço do carinho. Terça-feira eu estarei recebendo o Neves, vice-prefeito da cidade de Fartura, empresário, vai estar batendo papo conosco na próxima terça-feira. E dizer a vocês que nós não fizemos o programa na terça-feira porque os nossos dois convidados testaram positivo. E ontem nós íamos à cidade de São Brás para a festa do vaqueiro, não foi possível, é, devido mo, força de motivo motivo de força maior, tivemos lá o falecimento do ex-prefeito Emílio, que a gente deixa aqui os nossos pesares, mais uma vez, aos familiares, também do Girlen, que é irmão do nosso, nosso amigo Gilberto, aqui de Anis de Abreu. A gente deixa aqui os nossos pesares aos familiares, também do Sérgio Cardoso, lá na Lagoa de Cima. E dizer que a cidade de Anis de Abreu, de Jurema, toda a nossa região, é, estamos aí todos levando o nosso sentimento, enviando nossos sentimentos aí a todos os familiares. Um abraço do Cari, até terça-feira, se Deus quiser. Valeu, gente. Um abraço, Jesus. Um abraço, Rogério. Vamos! Mercado Popular. Economia no seu dia a dia. Somos correspondente do Banco do Brasil. Administração Clerton Ferreira. Mini Loja Fatilu, A loja da família. Moda masculina e feminina. Material esportivo. Roupas para cama, mesa e banho. Bolsas e malas para viagem. Orlei de Turismo, viagens para São Paulo com conforto e segurança. Telefone WhatsApp 89 98106 3669 011 941931616. 1616. Fatilo Baby, o cantinho do bebê, tudo para recém-nascidos. Moda infantil de 0 a 10 anos, linha completa de brinquedos. lojão fatilu, móveis e eletrodomésticos, guarda-roupas, geladeiras, cama box, colchões, fogões, TVs de LED, armários, sofás e bicicletas de todos os tamanhos. Gilmel Apicultura, centrífugas inox, mesa desoperculadora inox, decantadores inox, baldes inox, colmeias long stroke. Rua Major Jerônimo Belo, 450, no Centro de Anísio de Abreu, Piauí. Telefone WhatsApp: 89 98102-1242. Gilmel Apicultura, organização Gilcinho